Maltinha, como é que vocês estão, Zé Socas? Como é que vocês estão, Maltinha? Mandem todos uma logo e play, meu! É uma vergonha a nossa seleção portuguesa, meu! Aquele Fernando Santos é um cagão! Nós chegamos a ponta de um corno, fomos eliminados uma hora, Miguel Garcia, meu! Estás a brincar comigo, Miguel? Ainda não utilizei as donations, muito obrigado já pelo teu euro, maluco! Malta, Miguel, tu tens sido todos os dias a mesma coisa, meu! Tu andas a querer arrebentar com esta brincadeira toda, meu! Tu andas a brincar com isto, meu. Trava na posse, é. Ela chama na sua não close, é. Trava na posse, oh. Chama na sua não close. Oh, mano, muito obrigado pelo donation, Zé. Maltinha, estão aí 80 pessoas, muito obrigado a todos. Não se esqueçam já de deixar o likezinho. Pá, o replay abriu esta live mesmo ao acaso, porque hoje era live, era para ser à noite. Só que, opá, o replay de tarde já não fui trabalhar, está a chover para caraças aqui no Porto. Então agora de tarde estou aqui. De manhã fui trabalhar, meu. Por acaso foi só, tivemos só ali a pegar em materiais e o caraças. Agora o replay veio com um objetivo, meu. O objetivo é pensar na primeira divisão, mas vamos acreditar. Dizes, ok, desse lado, meu. Quem é que já anda por aí para mandar um olá, meu? José Moreira, muito obrigado por ser membro. Ladi! Is your love tonight? Bora! Siga! Olá, Ni! Muito obrigado! Olá, Gabas! Olá, Franco Sérvia! Olá, CK! Mano, temos 40 pessoas e quase nos 100 likes! Isto é de loucos, mano! O que está a passar no meu canal é de loucos, não! Bora, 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 bora! O Kiko também adora um euro, Zé! Quem será o top? Oh, mano, Miguel Garcia adora outro, mano! Seis! Kiko! Mano, vou fazer um story, meu! Toda a gente no chat a comentar guerra de donations, meu! Comentem todos guerra de donations, meu! Maltinha, que começo te leva a este, meu? Está toda a gente a doar, toda a gente a dar membro. 100 pessoas aí em 2 minutos de stream. Quase nos 100 likes. Isto está tudo maluco, meu. Passem todos por cá. A live de hoje vai ser incrível, meu. Quanto contigo, passa por cá. Trava na... Aí, ó, mal, toma o micro, Zés. Trava na posse. É. Mano, chega para lá, membro. Isso é orla. Bora, bora, todos. Olá, Ni! Isto vai ser uma loucura, mano! Que live linda, meu! Zés, já está feito o story, meu! O Ipulane já não faz mais stories hoje, meu! Só no final da live agora! Pá, para, para, pá, pá. Malta, já sabem que o Ipulane anda a trabalhar arduamente, meu! O YouTube é a minha vida, meu! Eu amo fazer esta brincadeira! Por isso, Yazes, o que é que eu vos vou pedir a todos, meu? Toda a gente desse lado a partir a live toda, meu. Chamem os vossos amigos e mandem todos um olá no chat, meu. DJ, DJ, aumenta o som, que a malta do chat está a dormir. Aumenta o som, DJ. Zezocas, muito obrigado a todos. Como é que é, Gandega Diga? Está tudo mal, mas fiquei mesmo triste. Ora, mais de um euro do Miguel Garcia, mano. O homem já doou 13 euros hoje, mano. Ó, malta, tu queres ver? Este homem... Oh, mano, e este é o membro de hoje, CK, muito obrigado, não. Obrigado também ao Ganda José, mano. Muito obrigado, não. Ela chama-lhe a sonda, um pronto. É, trava na polícia. Olha do Aron, Zé. Olha do Aron, Zé. O Caio doou um euro, mano. Jura. É, fanfone, na quinta, sempre. Ei, muito obrigado, ó Caio. Zés, que começo te leva este, meu? Que começo te leva este, Zés? Ó, malta, é para pôr toda a gente e já ver os meus stories, meu. Vou lá ao meu Instagram, meu. Estão a brincar comigo, Zés? Olá, Gabo Pest. Olá, Martim Abreu. Manda logo 10 euros, Miguel Garcia. O homem anda maluco, mano. José Pereira, lá, Rui, que és grande. Tu é que és o maior, mano. Ei, Zés. Muito obrigado a toda a gente aí desse lado, meu. Ainda estou doente, tenho a garganta cheia de pus e estou cheio de tosse, rei. Vou estar a acompanhar a stream, bora, rei. Toda a gente a deixar like e sub, Zés. E vou buscar um presente. Já volto, meu. Quando eu voltar, quero ver 100 likes para dar o presente. O meu presente
o meu presente. Olha, Mila Garcia, dou mais um euro, mano. É, trava na posse. É, ela chama na sua nova close. Trava na posse. Ai, chama na sua nova close. Ou seja, se por acaso vir na stream, uma donation hoje, acima de 5€, mas tem que ser uma donation, só uma, acima de 5€, eu vou fazer uma camalhota para a frente e uma camalhota para trás, ok, Zés? Mas já sabem, Zés, hoje o replay vai bombar com esta brincadeira, sabem porquê? Porque o replay hoje... Zés, eu trouxe uma prenda para vocês, meu. Quem quiser um giveaway da garrafa d'água do replay, é só comentar um emoji da garrafa d'água. O primeiro a encontrar um emoji da garrafa d'água vai receber uma garrafa d'água de borda, Zés. Vai receber uma garrafa d'água de borla. Olá, Franco, Zés. Meu, antes de começar o live stream, eu quero que vocês me falem da nossa seleção. O que é que se passou? O que é que vocês acham que aconteceu ontem, meu? Meu, a sério, antes de começar, porque eu ando a viciar outra agora no FIFA, meu. Sabes porque é que o jogo está sem comentadores? Como assim, tá borda? Olá, FKTY. Olá, Vinícius. As substituições do Fernando Santos ao Rui. Não se percebe, meu. O treinador já está cansado, meu. Eu vou-vos dar a minha opinião sincera, meu. Eu acho que Portugal, na primeira parte... Pá, fez uma primeira parte... Pá, digna. Digna de Portugal, meu. Uma primeira parte muito boa. Apesar de não termos muita bola nos pés, criámos muito, mas muitas oportunidades de golo. Temos uma do Bruno Fernandes, um chutaço. Temos outra, se não estou em erro, do Ruben Neves. Temos outra do... Quem é que também teve mesmo quase para marcar, meu? Ajudem-me, Zés. Temos lá duas oportunidades de golo claras, meu. Sem ser a do Ruben Neves, houve lá uma. Diogo Jota, do Diogo Jota. Meu, tivemos oportunidades para realmente fazer o golo na primeira parte. Ronaldo? Ronaldo não acho. Opa, o Ronaldo, meu... Tá muito decadente o nosso Ronaldo, percebem? Opa... Não se faz às bolas, meu. Ontem, no lugar de... Em vez de sair Diogo Jota, devia ter sido o Ronaldo, meu. Pá, tudo bem, foi o melhor do mundo. Tenho muito orgulho do Ronaldo. Digo-vos, sou um português que tenho orgulho em dizer que o Ronaldo é da minha seleção. O Ronaldo foi um jogador que começou no meu Sporting. Oh, mano, opa! Oh, Miguel! Oh, Miguel, é que lixaça! Vou fazer a camalhota para... Mano, estás a brincar com esta brincadeira, oh, Miguel? Oh, malta, vou fazer a camalhota para a frente e para trás, meu. Oh, Miguel, não faça camalhotas, eu faço por ti, ganda Miguel. Toda a gente a se babar um hashtag Miguel. Oh, Miguel, tu andas maluco, Zé. Fosga-se, mano. Oh, Miguel, antes de fazer a camalhota, tenho que dançar. É, trava na pose. É, ela chama na sua pose. É, trava na pose. Chama na sua pose. Trava. E oh, Miguel, tu és o maior, oh, Miguel. Tu não te... Miguel, tu vais para top donator do canal deste mês nesta stream, Zé. Ora bem, malta, temos que fazer a camalhota para a frente e para trás. No chat, quero ouvir as palmas, assim, as palmas, palminhas. Meto aí mais as palmas no chat. Aí, agora, porra, São Miguel. Agora vou ter que fazer a camalhota para a frente e para trás. Eu não sei fazer para trás. Imagina que o Rui Play, mano, agora faça. Imagina que o Rui Play se aleija com esta brincadeira toda. Imagina que eu vou fazer a camalhota. Quando vou para trás, imagina que me aleijo. Explica-me, não vai ser fácil, Zé. Estás a perceber, ó Miguel? Tenta-me ajudar, Zé. Quando eu fizer a camalhota para a frente, eu para trás vou-me lixar, Zé. Estás a perceber? Oh, mano, mais 2€, mano. Trava na posse e no zoom dá um cross. Neco, vai ser mesmo para ti esta, Zé. Prepara-te, Neco. Prepara-te. Obrigado pelos 2€, Zé. Oh, aquece o replay. Aquece que vais entrar na segunda parte. Anda lá, vais tirar o lugar ao Ronaldo. Vais tirar o lugar ao Ronaldo. Siga, replay. É agora. Mal começa a musiquinha da trava na posse. Anda, replay. Dá-lhe, aquece bem. Ei, eu lá, comi 3 bifanas, meu. Ui, que isto agora não vai ser bom. Anda. Nunca mais venho a música, sé. Já estou aqui a ficar cansado. Mais uma. Outra. Opa. Vambora. Eras melhor que o Ronaldo. Zé, estás a brincar comigo, mas tu nunca viste o Rui Play jogar a bola, mas... Mas estes pés espalham magia. Ora bem, Zé. Graças à vossa inteligência que vocês estão a partir a live stream toda,
É, duas camalhotas. Uma para a frente, uma para trás. Uma para a frente, outra para trás. Estou fervido. Malta, quer ver palmas do chat da stream? DJ, aumenta o som. O som tem que estar a bombar neste momento. Ei, José! Que rei, mano! Que rei! Que rei, mano! Zés, que rei, mano! Mas a Maltinha, muito obrigado! Que começo de live foi este, mano! Que começo de live absurdo foi este, Zés Ocas! Falando sobre a nossa seleção, meu! Muito obrigado aí ao Miguel, obrigado ao Neck também pelos 10 euros, mano! Muito obrigado, mano! Esquece tudo o que tu já viste! Pá, a nossa seleção, na primeira parte, meu, gostei! Uma primeira parte muito boa, acho que tivemos oportunidades realmente para... Fizemos frente à Espanha. A Espanha sempre com superioridade na posse de bola. Mas também era uma posse de bola que não fazia diferença alguma, porque era posse de bola cá atrás, no meio campo deles. Ou seja, nunca foi... A Espanha nunca criou uma boa oportunidade de golo. A não ser a segunda parte. Na segunda parte, foi uma segunda parte em que Portugal, com as ideias de Fernando Santos, quis defender o resultado. Opa, e a partir dos 65 minutos, a partir dos 65-70, já se previa que pronto, realmente, a Espanha iria marcar. Eu já estava. A partir dos 70 minutos mesmo, eu já estava a ver a Espanha a ir lá uma, a ir lá duas, a ir lá três, a ir lá quatro. Eu já estava assim. Daqui a pouco vai ser gol certo da Espanha. Não tenho qualquer... Pá, tenho a certeza. Daqui a pouco a Espanha vai espetar lá uma batata. Aí, ó Miguel, achas que já chega, ó Miguel, Zé? Eu não vou fazer mais nenhuma camalhota, Zé! Ó Miguel, já doaste o Weather Wars, Zé? Tens de fazer maluco, mano! Tu vais para o Top Donator, mano! Aí, Zé, tu vais para o Top Donator, mano! Ó Gonçalo, olá, mas é verdade, meu! Muito obrigado, ó Miguel, Zé! Fosga, só Miguel! Por hoje, cada donation que eu receber, o Rui Play tem que dançar, meu! Está aqui dito, cada donation que eu receber tem que dançar, Zé! Por isso o Rui Play vai-se já meter de pé, meu! Bora, bora, bora! Dá lá, musiquinha! Siga, siga, manda vir música! É, trava na posse! É, ela chama na segunda ao posse! É, trava na posse! Chama na segunda ao posse! É, trava na posse! Muito obrigado, Miguel! Obrigadão mesmo pela ajuda, velhote! Portugal não jogou nada! Meu, pela segunda parte, a primeira parte foi boa, meu! Pá, mas temos um treinador que é muito cagão, mano! Que não tem coragem de tirar o Ronaldo! O Ronaldo não estava lá a fazer nada! Digam o que disserem, eu gosto muito do Ronaldo, meu. Mas acho que já ele já está ali a enganhar, meu. Já não é aquele jogador, pá, pronto, já é lento. Não pressiona com aquela clareza que vai ganhar a bola. Não vai num para um. Pá, acho que o Ronaldo é decisivo em certos momentos, é, não vou dizer que não, meu. Agora, já não é o Ronaldo que era há uns tempos atrás, é normal, meu. Começam, as pernas começam a pesar, isto é perfeitamente normal, não deixa de ser um ídolo, porque o Ronaldo é um jogador de topo, o Ronaldo é um jogador de topo, é o único, é o jogador com mais golos marcados na Liga dos Campeões, ele tem recordes em tudo, pá, é o melhor jogador do mundo, foi, muito obrigado, Miguel, porque eu vou ter que dançar por cada donation e tu voltas a doar, velho, estás a brincar com esta brincadeira, meu. Fosga-se. Muito obrigado, maluco. Agora. Ei, oh, mano. Trava na posse. É. Ela chama na segunda um close. É. Trava na posse. Oh. Chama na segunda um close. É. Trava na posse. Oh. Muito obrigado, grande Miguel. Obrigadão pelas tuas ajudas. Pá. Fiquei muito triste da minha seleção não ter passado à próxima fase. Pronto. Pá. Espanha mereceu. Mereceu porque quis ganhar. A Espanha... Quis ganhar e notou-se. Vais ficar aqui a tarde toda, nem brinques, é. Mano, há jogadores que são muito mais velhos e ainda são bons jogadores, Duarte. Nós não somos todos iguais, Duarte, percebes? Pá, o Ronaldo está numa fase de muito decadente, percebes? Ele podia ter terminado muito bem. Opa, e possivelmente ele poderá terminar muito mal, porque está numa fase decadente. E pode-lhe custar bastante, meu. E eu como... Como fã dele e como gosto dele,
eu acho que ele... opa, não sei, meu. Eu sei que ele ama jogar à bola, como eu também amo jogar à bola. Agora, o nosso míster também é um cagão, meu. Nosso míster é um cagão. É difícil, Zé. Agora para hoje, malta. Eu quero mandar já um boas a todos, porque já estamos aqui há 20 minutos aqui na stream. Meu, e que começo de leve é este, meu? Nós tivemos aí tanta donations, é. Fosga-se. Mano, o nosso amigo Miguel Garcia hoje doou 12€, é. Miguel, tu és maluco, Zé. Fosga-se. Olá Vasco Teixeira, olá aqui Play, olá Franco Servi. Oh Ricardo Andrade, não me voltes a perguntar esta promoção. Quando eu houver eu digo, Zé. Olá Filipe Francisco. Oh Diogo Troia. Sei lá, o treinador da Roma, José Mourinho. Também o Manchester United está a pressionar muito nele a conta daquilo que se passou. Oh Duarte. Olá Magui, olá Diniz, olá Rodrigo YT. Marisa Oliveira, tudo bem? Zé, vamos então agora começar, meu. Para quem não sabe, o replay sacou o Alan, Zé. É verdade, meu. E vocês agora digam todos mesmo, que eu gosto de ouvir. Gosto de ouvir. O replay, sacaste o Alan. Deixa-me já meter aqui o top de hoje. Mano, o top de hoje é o Miguel com 12€. Ninguém bate o Miguel, é impossível, Zé. O Miguel anda fortíssimo, Zé. O Miguel é o meu subscritor que anda mais forte nesta brincadeira, Zé. Barararara. Como é que é, MC Storm? Nosso Mister não precisa nada de futebol. Está na hora de ir embora e vir um Mister novo. Opa, é que o nosso Mister ganhou. Ganhou um europeu sem saber ler e escrever. O Fernando Santos, ninguém acreditava em Portugal. Portugal não jogou a ponta de um corno. Portugal empatava os jogos todos. Portugal ia sempre a prolongamento. Portugal não ganhou um único jogo em 90 minutos. Opa, isto tudo é sorte. Foi sorte. Nós ganhámos o europeu sem saber ler e escrever. É um orgulho. Sinto-me muito feliz com essa conquista. Ganhámos sem saber ler e escrever. Ganhámos a Liga das Nações. Pronto, foi um troféu até que acho que até merecemos, pela jogabilidade que estávamos a praticar naquela altura. Fomos uma equipa até bastante competitiva. Ganhámos na final a uma Holanda. Meu, agora, não me venham lixar que Portugal no europeu merecia ganhar. Opa! Rei, vou ao médico, as melhoras, ganda Ricardo. Aí, ó Crazy, ocupa ainda bastante, ó Crazy. Ganhámos ao país de Gales dos 90. Ó João, foi sempre tudo ali à rasquinha. Pá, agora vem o Mundial, meu. Eu espero bem estar enganado, mas nós vamos assim para o Mundial. Nós somos eliminados logo, mano. Como é que é, ganda Luís? Já não passa aqui há algum tempo. Como estás, rei? Está tudo bem, ganda Rodrigo. Graças a Deus o YouTube anda-me a correr imenso. Muito bem. Pá, tem tido uns subscritores muito assíduos no canal, meu. Rui, queres uma última dança? Eu até tenho medo do que é que vem aí, Miguel. E eu contigo até tenho medo, porque olha, eu vou-te dizer uma coisa, Miguel. Eu vou-te dizer uma coisa, Miguel. Que eu preciso te dizer, porque eu sei como é que tu és, mano. Desculpa, Miguel, desculpa. Eu vou-te dizer uma coisa, Miguel. Oh, Miguel, tu és maluco, mano. Miguel, tu já doaste. Miguel Garcia. Olha, tu com... E tu já estás mesmo praticamente top donator, mano. O Miguel com mais ou menos 5€ está em top donator. Acho que é mais 5€, mais ou menos, ele está em top donator na boa. Oh, mano, e o Miguel Garcia doou mais 1€. Eu não me acredito, mano. O homem vai fazer a loucura, Zé. Mano, o homem... Isto hoje é só membros e donations. Eu hoje vou aos 120 membros também. Vamos lá, volta. Sempre que o replay receber uma donation hoje é para dançar, meu. Boas grandes aqui é o Bruno Fernandes e o António. Gata Nuno, meu. É bem, Zé. Bora. Preparem-se, malta. Toda a gente tem no chão a preparar-se. O replay também já está a preparar-se. Para aquecer, para tirar o lugar ao Ronaldo. Boas bem-vindos, Simões. Como é que estamos, maluco? Grande abraço, meu. Muito obrigado e pelo teu carinho e pelo teu apoio. Trava na pose. É. Ela chama-nos um não cross. É. Trava na pose. Oh. Chama-nos um não cross. É. Trava na pose. Oh. Obrigado, maluco. Muito obrigado pela donation. E ele tem meninos favoritos. Ronaldo, William Carvalho, Pepe. Ele tem imensos jogadores com boa qualidade e não aposta neles. E ele ontem não tinha nenhum avançado para substituir o Ronaldo. Tá mal, Zé. O FIFA este ano, para mim, está fixe, Zé. Olha, vejam bem aqui a equipa, meu. Sacámos ali o Alan ontem. Pá, e o meu irmão está a ficar aqui com uma equipinha do caraças. Sinceramente, o meu irmão... Oh, mano, mais um era do Neck, mano. Eu hoje vou passar a vida nisto, Zé.
Mano, é que se vocês começam a doar de um em um euro, eu passo a vida só a saltar, Zé. Mano, eu comi 3 bifanas hoje. Trava na pose. É, ela chama na sul, não trouxe. É, trava na pose. Chama na sul, não trouxe. Trava na pose. Vamos embora, Zé. Muito obrigado aí pela tua donation, maluco. Randa, né? Que também aí a reventar com as donations, meu. Obrigadão, maluco. Mas e vocês, acho que o meu irmão está com uma equipinha boa, meu. Do que eu estou a ver, meu. Está com uma equipinha até monstro, de gela, não está? Não vos parece? Aí, ó Miguel, não, mano. Ó Miguel. Estás a começar a querer abusar, velhote. Eu não vou passar a vida toda na stream a levantar-me e a saltar, feito canguru. Oh, esquece-se, não vou estar sempre a saltar feito canguru, pois não. Aí, as azocas. Eu dia 30 devo comprar o FIFA, salta, Luiz, é, mas agora vou saltar. Ui, ui, ui. É, ela chama no sul, não trouxe. É, trava na bolsa. Oh. Chama no sul, não trouxe. Trava na bolsa. Oh. Vamos embora, velhote. Obrigado pelo donation, maluco. Isto hoje vai ser a loucura, Zé. Hoje vou perder calorias até vender. Ui. Ora bem, Zé, nós a nível da equipa, então o meu irmão está com uma boa equipa, meu. Sexta-feira, o Ripley já vai ter o FIFA. Pá, quero logo começar. Planear, porque eu tenho que construir uma equipa, Zé, para jogar os Ultimate Teams. Bora. Olá, Franco Sérvia, olá, David Simões. Prepara-te. Oi, ó Miguel. Daqui a pouco eu conto uma história. Oh, malta, eu hoje estou a pensar, e também Fortnite, mas vocês também gostam de Fortnite, sim ou não? Vocês digam aí na stream, não se esqueçam, código RIPLAYYT, meu. Pai, eu tenho que vos agradecer a todos pelo magnífico apoio que me têm dado. Vais ver o Sporting Gil Vicente na sexta-feira, na Épia. Ora bem, malta, vamos começar aqui a jogar já um Division Rivals. Temos que nos apurar, meu. Por mim ficava só no FIFA, mas tu é que decides. Tranquilo, mano. Agora para já vou ao FIFA que apetece-me. Vou-te mandar uma donate enquanto estiveres numa partida. Ui, José, tu és lixado, mano. Oh, malta, vocês querem continuar a ouvir música na stream ou não? Tipo, não me importo de ouvir música nas streams, és. Eu quero é que a malta da stream decida, meu. Não se importam de levar com música, meu. Aí, era fixe que a malta não se importasse de levar com música, és. Apetece-me estar a jogar com música. Lá ainda estava, acho, tudo bem. Aí, a maltinha, eu amo-vos, és. Muito obrigado a todos pelo apoio, meu. Digo, já não consigo viver sem YouTube, és. Vocês estão a ver o FIFA, certo, malta? Que estão a conseguir ver o FIFA. Aí, mano, muito obrigado a todos, mano. Estão aí 200 pessoas já a ver-me. Já estou quase com 200 likes, mano. Isto é uma loucura, mano. O que é que vocês... Música? Vocês não estão a ouvir música? Malta, vocês não estão a ouvir música? Ei, Zé, vocês não estão a ouvir música? Bora! Ei, mano, parem aí. Malta, eu tenho que meter aqui o som é do jogo, mano. Malta, será que o meu menino Alan vai fazer estragos ali no ataque, na defesa da... deste gajo? Aí, mano, esta bolinha foi sem nexo. Oh, malta, vocês têm packs para o replay abrir, sim ou não, Zés? Malta da stream, quem é que tem packs para abrir? Aí, mano, este passe... Aí, mano. Malta, acabei de ligar o PC, mano. Como vocês estão a ver, ainda não está a correr bem, meu. Ei, ó Miguel, estás a gozar comigo, Miguel. Mano, o Miguel hoje vai bater recordes, mano. O homem já deu 15 paus, ainda agora começou a stream, mano. Ui, ó Miguel, tu estás a cometer a maior loucura da tua vida, mano. Tu onde é que queres chegar, Miguel? Ei, ó Miguel. Ei, ó Miguel. Ei, ela chama na sul, não close. Ei, trava na pose. Au. Chama na sul, não close. Trava na pose. Vamos embora, velhota. Cada donation eu tenho que saltar, mano. Estou tramado. Ei, Zez, vai ser difícil, mano. Isto é um grande desafio, mano. Cada donation eu vou ter que saltar, Zez. Estou tramado, mano. Miguel, tu és completamente chanfrado dessa tua cabeça, Zez.
Digo-te, mano, tenho os melhores subscritores do mundo, mano. Toda a gente no chat a comentar um hashtag replay, Zés. Eu amo-vos, meu. Vocês são a minha família, Zés. My inspiration. Vai lá. Já ia dizer, vai lá buscá-la. Oh, malta, parem aí, que eu quero ouvir o som do jogo. Para pa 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 para pa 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 pa. Deixa-me só meter aqui o volume da transmissão, mano. Ias, eu já fiz cagada, mano. Eu fiz cagada sem querer, mano. Ai, mano, já fiz cagada, eu. Malta, brigadão a todos, mano. Vocês estão a dar um apoio, mano. Zés, e quem é que era um Mega Pack Opening neste FIFA, Zés? Lembra-se quando o replay metia 100€ no jogo, mano? Eu era mesmo crazy, mano. Bora. Siga. Siga, replay. Malta, o FIFA está a dar bem, Zés. Olhem por isso. Ou estavas a travar, malta? David Neres, olho nele. David Neres. Tá a dar tudo bem, malta? Bateu, escanteio curto. Bola pro Rashford. Prende a bola, procura a jogada. Vai lá buscar lá, então. Vai lá buscar lá, então. Vai lá buscar lá. Live pack opening amanhã, querem as bombar, diz o Twitch. Querem amanhã, Zés? Querem live amanhã de pack opening? Eu faço amanhã, Zés. Olha, 1000 likes nesta stream, amanhã faço live pack opening. Está aqui dito, Zés. E ó, malta, vocês estão aí a arrebentar com as live streams, mano. O meu canal, digam lá. Eu não sou, não é para me gravar, mas eu tenho que me dar orgulho no meu canal, mano. Aí ó, Miguel, eu, não vou estar, eu tenho de saltar sempre que doas, mano. Para de coisa da Nation, mano. O homem vai-me partir o canal todo, mano. Mano, eu vou ter que fazer uma live stream a dizer obrigado de Miguel Garcia, mano. Não sei se tens noção, mano. É, trava na pose. É, ela chama na sua low cross. É, trava na pose. Au! Ai, a Zé, Zé, mano. Ai, a Zé, Zé, mano. Ai, a Zé, Zé, não dá, mano. Tu estás chapado a, mano, daqui a pouco. Se eu sofrer gol, a culpa vai ser tua, ganda Miguel. Cada donation hoje eu vou ter que saltar, mano. Jesus, já saltei tantas vezes hoje, mano. E acima de 5€ tenho que fazer a cambalhota. Mateus Nunes recebe. Bora, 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 bora. Alguém sabe o que eu queria ter com o Rui Gonçalo? É Rui Play YT, mano. Só tenho mais 1€, mano. Tu és completamente maluco. Ai, Zés, que esta livestream hoje é para bombar. Oh, malta, vocês estão em que divisão já no FIFA, meu? Será que já alguém? Oh, malta, vocês podem mandar pelo PayPal ou pela streams, é pelo Superchat. Olha, eu estou aí quase a chegar a 120 membros, mas já desci ontem, já houve gente a cancelar os membros. Mas, oh, malta, usem e abusem dos emojis, meu. Eu preciso de mais 10 pessoas a dar membro, que é para desbloquear mais um novo emote. Olha lá buscar o 2-0. Olha o Holland, olha o Holland. Já desistiu o gajo, meu, fácil. Pá, para, pá, pá. Olha, Miguel, brigadão já pelos teus 16€, moço. Já temos top donator para a stream inteira. É o grande Miguel Garcia, mano. O homem é todas as lives top donators. Estás com quantos membros? Estou com 112. Ontem estava com 116. Mas já desci para 112. Quer dizer, com os dois de agora, 114. Com os dois de agora que recebi nesta stream, 114. Pa para pa pa para para. Vamos tentar já subir estas divisões todas, meu. Bora, Zés, let's go, mais um jogo. Como estás? Está tudo bem, Leandro? E contigo, amigo? É, alguém sabe se o FIFA... Se tem o FIFA na Steam? Tem, João Madeira. Ah, eu não tenho na Steam, João Madeira. Eu tenho na... Tenho na... Epa, está-me a... Na Origin.
Onde compraste Cisma 23? Cismeiro, na Origin. Foi o meu irmão que comprou, meu. E eu sexta-feira tenho o meu para a PS5, meu. Mas, ou seja, eu tenho aqui a PS5, olhem aqui comigo, a PS5. Pá, eu podia vos... Eu podia abrir packs, os vossos packs, só tinha de montar a play, meu. E consegues abrir sem nenhum erro? Já consigo abrir sem nenhum erro, João. Ora bem, quem é que me começou a seguir lá no Instagram, Zés? Foi o Caio Ramos, brigadão, e foi o Hugo 06. Tá aí, Ardente Cheats, já me estou a passar ao neck. Não dá nada, meu, eu soluciono-te isso, Zé. Oh malta, vocês têm anti-cheat, eu já vos digo como é que é, meu. Aí, olha, vocês vão começar a jogar, já não veem mais as lives do replay, mano. Meu, é para começarem sempre. Do início ao fim a ver o replay, meu. Oh mano, e o meu canal, meu, que foi nomeado? Foi nomeado lá por qualquer cena, já nem me lembro o que é que era. Ganda bola, meu. Que bem se joga, mas. Que bem se joga, meu menino. Ai, se a bola passa. Para, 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 para. David Neres recebe. Bola pro Rashford. Olha isso, olha o gol. Olha a escala. E a escala é carta monstra, Zé. Este Haaland é carta monstra, Zé. Comprei a Ultimate no Teixeira. Como faz o festejo do CR7? Triângulo? Não, R1 bola. Mano, a carta do Haaland é muito, muito forte, Zé. Oh, tá borda, tens que meter, Zé. Paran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 . Ah, para, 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 não. Carlos Soler intercepta e mata o ataque. Desarme limpo. E a maltinha, eu quero é começar já a ver Foot Champions, meu. Quero montar a minha equipa na PS5. É vocês que vão me ajudar a montar a equipa ou não, malta? Conseguem me ajudar a montar a equipa, Zé? Ou nem por isso, malta da stream? Se marcas um gol fora da área. Com o Haaland, 1 euro. É isso. Vais-me obrigar agora a tentar marcar com o Haaland. Recebe Gabriel Jesus. Mano, este Miguel, mano, é o homem das apostas, mano. Só manda desafios o grande Miguel, mano. Perdeu a posse da bola. Iñaki Williams. Corta o passe dentro da área. Bora. Ai que eu quase ganhava a bola. Mano, e vocês hoje tiveram aulas, meu? Também era dentro da área. É falta. Ui. É falta. Se ganhar aos 20 euros, bebes uma cerveja em um minuto. Nossa, mas bebo mesmo. Ei, não sei. Não sei fazer bolas paradas, meu. Ainda não sei. Boas tardes! Como é que estás, Ganda Ser Cardoso? Ganda Cardoso, mano. O homem também anda cá sempre, Zé. Qualquer dia vai ter uma surpresa este homem. E este Miguel Garcia, mano. São dois rapazes que andam cá sempre, mano.
Não, ganha para o gamer. Quando é que eu comprei a minha PS5? Foi no OLX, né? Foi um rapaz, meu, de Guimarães, meu. Vendeu uma playa por mais... Foi por 600 euros, meu. Olá, Kraken. Olá, Fernando. Olá, Guidor. Como é que estás? E, oh, mano, isto tem sido uma loucura, Zé. Este FIFA também está a bué de tryhard, mano. Este começo de FIFA está muito, muito tryhard, mano. Mas também vos digo, assim é que dá pica, mano. Mano, o Alan está uma carta, Zé. Digam-me aí qual é o vosso melhor jogador da vossa equipa, malta. Melhor jogador que vocês têm na vossa equipa. Zé, se vocês quiserem, eu abro os vossos packs. Se a malta quiser, eu daqui a pouco eu ligo a PlayStation 5 e vocês fazem share play comigo. Eu acho que seria mesmo fixe. Corta para dentro, vem Griezmann. Perde a bola. Siga. David Neres. Bem jogado. Mano, estamos a jogar bem, estamos empatados, meu, mas é não ter pressa, olha isto. Está muito fechado o gajo. O gajo está a fechar ali no meio, mano. Não dá em nada isso. Ui, dá. Ui. Eu ainda tenho 3 packs. Detalhe, gol fora da área com o Alan no ângulo. Ei, também não queres mais nada. Já estou a perder, mano. Foda-se. O que é que eu estou a achar no FIFA 23? Pá, está um jogo fixe, mano, de jogar, mano. Ei, já defendi mal, mano. Esta carta do Iñaki Williams é que está bugada, mano. Mano, só gajos a marcarem golos com esta carta, mano. Oh, Gustavo, mas estou a gostar, meu. Em comparação com o 2022, estou a gostar, mano. Estou a gostar mais deste. Pá, este é muito competitivo, mano. Esta primeira semana de FIFA também tudo indicava que ia ser competitiva, mano. Não há hipótese. Mano, comecei bem da bem, mano, mas este gajo equilibrou e agora não está fácil. Pronto, bora, vamos para o intervalo. Mas, bom, madeira, fui testando, olha, e descobri uma maneira, Zé. Não, o jogo não tem VAR, não, mano. Bora. Toda a gente a bater palminhas aí no chat. Mandem todos um alá, meu. Vamos falando aí com o replay, meu. O juiz apita, então vamos para a segunda etapa. E vamos ver quem toma a iniciativa. Siga. Ansu Fati. Olha, sabem uma coisa que ainda não experimentei no FIFA? Eu acho que toda a gente, tipo, é... Também é das primeiras coisas que experimentam. É modo carreira, ainda não experimentei, mas vocês que já experimentaram, digam-me como é que está, meu. Gabriel Jesus. Bem? Alejandro Grimaldo. Matheus Nunes recebe. Rashford. Quero ver para empatar. Salva a defesa, Caio. E essa é para comemorar como gol, Vilani. Salvou o time. Matheus. Ansu Fati. Mano. Não. Haaland.
Temos que empatar, senão. Ei, meu, comeu-me todo. Aí, mano. Mamãe, 3-1 agora mesmo. Não, agora, amigo, tá fixe, não há tantos bugs. Eu. Há certas. Isto o que me irrita nos players de FIFA é as fintas, mano. Eu não sei fintar, mano, nunca finto. Pá, e as fintas dão um jeito de taço do caraças, mano. Sem fintas, acreditem. Matheus Nunes recebe. Com paciência, trocando passes, buscando a oportunidade. Bola para o Rashford. Para diminuir a tensão. Oh, esquece-se. Tá lá, 3-2. Tá lá, 3-2, mano. Sem fazer chapéu, foi, mano. Agora vamos mais, tu, calça 42, Caio, impedimento foi dado. E bem marcado. A bola parecia boa, mas estava um pouco à frente quando o passe saiu. Chega, sola a bola. Falta. O árbitro manda seguir. Bora. Tá mais realista o jogo, mano. O FIFA 2022 não. Gabriel Jesus. Não era um jogo muito realista, mano. Boa sequência de passe. E este está, meu. Trabalhando bem a bola com paciência. A maneira de correr, de cortar a bola. Nuno Mendes. Ansu Fati. Bola enfiada, olha só. Olha só. Aí, mano. É agora. Gol! O meu 4-2, mas pronto. Não tenho a quem passar a bosta da bola, mano. Falhou, perdeu a posse da bola. Mano, claro, e agora está embalado. Olha só para fazer. Esta carta do Inhaki está mesmo bugada, mano. Tem espaço, pode armar o contra-ataque. Sobre espaço para o contra-ataque. Tem que fazer rápido o 4-3, senão estou lixado. Iñaki Williams. Mateus. Pá, é o início de FIFA. É perfeitamente normal que isto aconteça. Iñaki Williams. Não há muita coisa a melhorar. Ah, mas a defender nós nem estamos mal. Essa não é. Com certas fintas, meu. Eu não sei como defender. David Neres. Cortou pressão no ataque. Vai fazer. Pegou. Vambora, vambora. Ô Zé, estão a ouvir ou não? Olha, eu prefiro este, seus Gol Silva. Prefiro estes gráficos. Meu, a música não está a dar. Chegou bem para fazer o corte, ligado no jogo. Aí, amas. David Neres recebe. Vai fazer. Jesus, mano. Que chance. Fiz os gráficos de FIFA 23, eu, mano. Para matar o jogo, Caio. Faltou capricho. O jogo tá acabando. Esse gol vai fazer falta. Rashford. Bom corte. Leu bem o lance. Mano. Estou a inventar para caraças. Lei da vantagem. O árbitro manda seguir. Griezmann tem a bola. Desarme preciso na área.
tempo não para, eles tentam um empate até o último instante. Aí, mano, não acredito, mano. Ronald Araújo. Mano, é que isto para já. Arbitragem confirma. Mais um minuto de jogo. Aí, acabou logo também. Perdi 4-3, mano. Como é que é? Semana oficial, tudo bem? Obrigado a todos, meu. Quase 300 likes na stream. Obrigado a todos. Mas é, meu. A carta do Alan está bué OP, mano. Para. A tua PS5 é digital, a minha PS5 é com discos. Mano, nunca mais vou para a Divisão 8, então é difícil, mano. Para. Oh, malta, vocês querem jogar FIFA no PC e não estão a conseguir? Se compraram na Steam, têm que ir lá em baixo onde tem as aplicações, vão lá, setinha para cima, clicam, vão em cima da original da Steam e metem botão direito do rato, fechar original, fechar Steam. Depois vão em cima da Steam ou da Origin e metem executar como administrador. Vão à biblioteca de jogos, a minha lista de jogos, FIFA 23, metem jogar e vão conseguir jogar, meu. Olá, Bia, tudo bem? Está tudo e contigo, Bia? Meu nome é Gustavo Villani e tenho aqui ao meu lado o comentarista Caio Ribeiro. E o jogo de hoje é pelo... O homem tem equipinha, meu. Olha, confesso a melhor expectativa possível, Caioba. Eu espero um jogo aberto com os dois... Mano, a minha cena é mesmo não saber pintar, às vezes estes gajos ganham vantagem. Por exemplo, aqui no ataque. Por acaso, cortei. Bora, Daltinha. Quero ver toda a gente na cima a partilhar, meu. Vocês já me seguiram no Instagram, vocês? Sim ou não? Qual desafio preferes? Prefiro o desafio do golo, mano. Do chapéu, mano. Olá, Nobre, como é que estamos? Estou no intervalo da minha escola live. Tudo bem, meu. Entra às 15h15. Olá, Godinho. Agora vamos lá marcar um golinho. Vamos mostrar de que é que nós somos feitos. Ui, este gajo veio... Meio com uma pressão muito boa, mano, este gajo. Fosga-se. Com esta minha meia lá. Mano, mas este gajo veio com tudo, malta. Anda, Alan, anda, Alan. Quase cortava, meu. Olá, Tomás, como é que estamos? Ui. Ah, está fora de jogo, bem me parecia. Bora, Bill, vamos embora. Não, mas este jogo vai ser bom, meu. Muito obrigado a todos, é socas. Uma live stream incrível, meu. Já tivemos aí 210 pessoas a ver aqui no YouTube, meu. Brutal, meu. Continuem assim, não se esqueçam de compartilhar, meu. E a malta do TikTok, comentem aí qualquer coisa, maltinha. Vamos embora. Ah, era bem. Como é que é a meia-lua? A meia-lua, estás a voltar aqui mais vezes. Está tudo bem contigo? Oh, we did.
interceptação. Ele deu bem na jogada. Bola pro Rashford. E a professora da vantagem. E a maneira de ganhar a bolinha. Conhece tu antes, conhece. Como é que estamos? Como é que estamos, WK? Toda a gente no TikTok, vier ao YouTube, comentem hashtag TikTok no meu chat do YouTube. Aí, acho que está fora de jogo, mano. Olha o Zé, não dá nada, mano. Olá, Nadine Rodrigues! Bora, bora! Deixa eu saber uma coisa. Olá, Nadine, como é que estamos? Eu confirmo, placar 1 a 0. Concorde, eles vinham com o perigo. Que se é com ela. Recupera a bola. Anda, corre, corre, corre. Corre, meu menino. Vai lá buscar o Ligeira, então, mano. Estou a ver no YouTube e no YouTube e no TikTok. Quanto tem que doar para ser top 1 deste mês? Ao Super Dragão. Neste momento acho que são 40€. Neste momento, com o Miguel Garcia já chegou a praticamente 40. Está com 39 ou 38, mano. O homem anda a doar todos os dias, mano. Tem sido maluco, Zé. Não me digas que vai haver alguém hoje a cometer uma loucura. Não me lixem, Zé. Isso nunca acontece, mano. Fosca-se. Mano, eu quero é ver se faço na próxima semana uma livezinha aí de 10 horas, meu. Na próxima semana, Zé. Eles tocam a bola, tentam um espaço, a defesa fechada. Veja, é, mano. Fora de jogo. Tá fora de jogo, para cá está, mano. Mas está certa a marcação. O impedimento aconteceu, sim. Alan. Bola enviada. Olha a chance. Canto, canto, canto. Não é canto. Faz o gol do chapéu. E pois é, mano. Hoje estás a pensar em forte, mano. O básico Fortnite nunca pode falhar, meu. Todos os dias aí no Fortnite. Jogando em casa, com a torcida... Aliás, hoje até acho que havia um torneio, mano. Mas eu hoje não posso que vou jogar a bola, mano. Não é só ter a bola, é saber o que fazer com ela. Estão jogando futebol ofensivo e eficiente. Sempre na direção do gol, amigo. Entendi, captei. Atenção, tem mais. Bola no pé, quero ver. Quero fazer um gol agora de chapéu por causa do Miguel, mano. Miguel, deixa-me só tentar fazer o trajeiro, mano, certinho. E depois já faço o gol de chapéu, mano. Aí, mano. És o rei, como é que estamos, Tassi? Pegando a replay, como é que estamos, Pedro Morgado? Bora, Zé. Olá, Afonso Araújo. Pá, pá. Ganda rei, como estás a crescer? Quando crescer, quero ser como tu, Ganda Tassi, meu. Um abraço, meu menino. Malta TikTok, deem curtidas e comentem. Ora, malta, temos que ampliar esta vantagem, meu. 2-0 no FIFA é muito pouco, mano. Olá, Fran, 2-0. Olá, Gustavo Serras, tudo bem? Vamos nessa. Rola a bola. Começa o segundo tempo. E, oh, malta, digam-me aí. Na zona onde vocês vivem também está, tipo, a chover, meu. Aqui no Porto está a morrinha. É aquele tempo perfeito para estar a jogar, meu. Para estar a jogar um Fifinha. A sério, Zé, está incrível, mano. Eu acho que é aquele tempo perfeito para estar nos videojogos, mano. Eu acho que é este. Aí, mano, eu tentei picar, Zé. Por acaso deu gol, mas eu tentei fazer chapéu, mano. Está a chover, já. Aqui está. E aqui também, ó, Cristiano. Adoro este tempo, mano. Este tempo para estar a fazer stream, o replay adoro, meu.
aumentando goleada, 3-0. Perde a bola. Glória, glória, recebe Jesus. Vamos lá, Zez, vamos lá, vamos lá. Recebe Correa. É agora. Não brinca, o goleiro manda pra longe. Tava de olho, deu bote, se antecipa e corta. O goleirão trabalhou muito bem pra não deixar a bola entrar, Vilani. Ela tinha endereço. Fosga-se. Estou a jogar FIFA, Zez. Boa bola. Pega na bola. Rosga-se. O meu irmão não está, não. O meu irmão agora está na escola, Zé. Esqueci. Ui. Muito forte, muito forte. Olá, Sofia Gomes, tudo bem? Bora. Mano, eu queria ir abrir os vossos packs. Ninguém aí da Steam tem packs para o replay abrir, mano. Chegamos à marca de 15 minutos. Ei, a malta, estamos a destruir este gajo. Vai puxando o ataque. Rashford para fazer. Estamos a destruir este gajo. Olá, Beatriz Macha, tudo bem? Olha o gajo desistiu, mano. Siga. Como consegue jogar? A mim não está a dar. Olha para isto, mais 880 e tal coins, meu. Bora lá, Zez. Agora sim, vou começar a ir a ler o chat outra vez todo, meu. Olá, Afonso Malho. Eu adoro este tempo para trazer a tua live stream, grande Afonso Araújo. Olá, Gabs. Como é que estamos, rei? Olá, Gustavo Isidoro, faz o gol de chapéu, aí não está fácil. Olá, Cristiano Coelho, como é que estamos? Como consegues jogar? Para mim não está a dar. Oh, pessoal, tem bandeira, tens que fazer uma coisa, tens que fechar a tua Origin, abres a aplicação da Origin e como executar o administrador e depois abres o jogo, mano. Dentro da Origin. Ou da Steam. Estou na aula a ver-te, Lich, está atento, balhote. Oh, Lich, vou ganhar esta partida para ti, meu rei. Ui, o comentador. Hoje eles podem atingir o objetivo antecipadamente para acabar logo com essa pressão. Só que para isso tem que vencer o jogo. Ui, o importante é se conseguir. Ui, que grande cruzamento, mano. Uma boa partida. Se conseguirem isso, o resultado vem naturalmente. Bora, se ganharmos, vamos para a divisão de cima. Aí, meu. Tinha-se atirado para o chão, malhote. Haaland, o norueguês aos 19 anos, foi eleito o melhor jogador da Bundesliga. Essa é fera, Caio. Mas tirou do jeito que deu, olha a sobra. Perdem a chance, não deu em nada. Ora. Oh, mano, que passo de puxota é este, Zé? Para. Estou a demorar a soltar a bola, meu. E estou a errar passes. Pô, esqueci, errei agora a boeda passes. Ainda bem que eu sei jogar com o guarda-redes, meu. Que chance para fazer! Bateu! Aí, mano. 1-0. Mata TikTok, vou acabar direto, meu. Não, hoje direto não está nada aqui. Bora, Zé, estamos a perder já 1-0, mano. Estamos a jogar mal nesta. Entramos mal, não quer dizer que estamos a jogar mal, mano. Passe Xenex, passe Xenex, replay.
Defendeu, olha o rebote. É segundo. Que chance pra empatar. Defendeu, tem rebote. Aí, mano. Aí, mano. O gajo foi buscar a onda, mano. Escanteio batido curto. Alejandro Grimaldo. Nem passei pra ali, mano, mas tá-se bem. Valeu a pressão, intercepta no ataque. Aparece bem pra bloquear a... Mas tá-se bem, final. Mano. Eles perdem a posse. David Neres recebe. Para no goleiro. Penalti, penalti. Aí eles ainda não sei bater penaltis, meu. É o meu segundo penalti neste FIFA, meu. Olá, mano, Isaac, como é que estamos? Não sei bater penaltis neste FIFA, Zé. Parte para a bola, pode empatar. Afinal dá isso aí, mano. Tem que estar verde, mano. Bora, 1-1. Calculista, ele executa. O FIFA informa. Não sei como é que se bate penaltis, afinal. Deu bem a jogada, intercepta o passe. Rashford. Bola enfiada com perigo. Canto, canto. Um desafio mais fácil, gol de bola rasteira. Escanteio, jogo empatado. Preferiu a bola curta. Olha, foi o meu gol do rasteiro. A bola foi rasteira. Ora, bora, estamos a chegar bem, mano. Pa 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 pa. Dá pra acelerar, armar o contra-ataque, atenção. Perde a posse da bola, o contra-ataque é pra fazer. Aí, foi bola muito tensa. Posse de bola no último instante. Matheus. Sobra campo pelo lado. Perisic. Toca mal, tá de bandeja. Bora, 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 estamos a jogar bem, meu. Olha a bola hoje. A bola rola. É agora, que jogado, cara. Estamos a jogar bem, meu. Pra diminuir a tensão, pra deixar o time pertinho, pertinho do acesso, Caio. Muito perto, Vilani. Agora só um desastre. Um apagão para eles não conseguirem o acesso. Aí, mano. A bola era linda, mano. O time tá jogando em casa e é normal controlar a posse de bola. E é uma posse objetiva de um time que busca o gol a todo instante. Então, oh, mano. Estás a falar a sério, Miguel? Vilani. Muito obrigado aí por tua donation, maluco. Pá, que streams, é. Pelo alto. Vem a bola por... Mano, já estou preparado para saltar, mano. Cada donation no replay hoje salta, meu. Donation no membro. David Neres. Aparece bem a zaga. Mata o ataque. Parararararará. Parararararará. Ui, ui. Ela chama na sua não close. Trava na voz. Chama na sua. Obrigado pelo número, maluco. Está a se arrebentar as streams, já. Eu digo-te, mano. Isto tem sido a loucura da tua parte, mano. Aí, 3-2. Com esta brincadeira toda, olha, mamãe, 3-2, mano. Brigadão, mano. É, oh, oh, sério, oh, Gustavo. Muito obrigado aí pela tua donation, maluco. Estamos em live há 1 hora e 8 minutos. Brigadão a todos, meus. Zé, toda a gente a partir a live, meu. Mas não pode. Oh, Zé, a seguir eu acho que vou montar a PlayStation, meu.
Paparará. Acho que esse jogo esquisito. Matheus Nunes recebe. O Depay fez um primeiro tempo de respeito, Caio. O placar não reflete a atuação individual, Vilani. Foi o nome da equipe no primeiro tempo. E evitou até que o time levasse mais gols. O resto da equipe é que tem que melhorar. Aí, ó. Oh, olha agora o meu guarda-redes meter para dentro. E pena play. E vamos a partir de sexta. A partir de sexta-feira, amigo. Estou na play, meu. Você é o antigo replay mover que chegavas até a... Era eu, era. Ei, aos anos, mano. Era eu, João Queiroz. Aí, o meu nome do canal do YouTube já foi Replay Mover. Replay Mover GTA V, meu. Coque. Com coragem, sem cometer o pênalti só na bola. E quero ver, atenção, pode vir o contra-ataque. Intercepta a bola, acaba com o ataque. Mano, o gajo está-me a fazer boa pressão, mano. Afasta mal, o cruzamento, tem ataque ainda. Aí, mano, foda-se. Coque. Foi bem, bloqueou o cruzamento. Nossa. Não, é eles. Fodão Kill Games, não conheço. Não sei, John. Tá fácil, Zé. Temos que marcar mais uma. Estão com boa opção, mano. Faz uns 15 minutos que o time está dominando a partida, mesmo jogando fora de casa. E parece que o gol de empate está maduro de todo esse volume de jogo. É o famoso chocolate Caioba. Com a bravo. Jesus, mano. Que canudo foi esse? Tudo tremerzas. Era mais precisão dali. Até passou perto, mas dessa distância tinha que ter feito gol. Sai a bola, lateral confirmado. David Neres. Corta a defesa. Falta, estou a tremer agora. O gajo está por cima no jogo, mano. Já lá estive eu. Metade do segundo tempo são 25. Temos mais 20 pelo menos. Ei, bola, mano. Tinha mal os apoios, mano. Tarata. David Neres. Jogada limpa, na moral, na bola. Opa, pode pintar o contra-ataque aí, quero ver. O que é ao contrário? Parada é falta, já tem pressão pelo cartão. É ao contrário, mano. Como é que é, Quimpiteu? Ganhamos mesmo com termos jogado a FIFA 22. Não faço a mínima, Gonçalo. Não acho que não ganhas nada, bro.
Altinha, muito obrigado a toda a gente que tem estado a partilhar as lives. Estarem na equipa de esportes do Sporting Stone, mano. Tá fácil, Zé. Este jogo é de subdivisão, não. Toque errado, devolve a bola. Reta final, a cabeça pensa, a perna não obedece. Faltam 10 minutos para acabar o jogo. Deu bem a jogada, intercepta o VAR. Mano, ele tá mesmo agora por cima, nesta segunda parte toda, mano. Parece a nossa seleção ontem. Teve superior na primeira parte, mas a segunda é deles. A segunda parte de ontem foi mesmo lastimável, uma vergonha. Mano, tem que começar a meter bolas pelo ar, não. Não é só jogar pelo chão, mano. Deram uma bobeada, perdem a bola no ataque. Mano, tenho logo 20 gajos em cima de mim, mano. Sofre o desarme. Sobra campo, vem o contra-ataque. Vem contra-ataque, bagunça na defesa. Cruzamento pro miolo da área. E recuperou no ataque. Acabou, cara. Se esforça-se. Faltam apenas 3 likes, meu. Na época, o seu canal tinha uns 3 mil inscritos, mano. Fazíamos live juntos, fodam Kill Games aí. Depois tive que dar um tempo. Muito da hora, o seu canal está enorme. Parabéns. Estamos juntos, Jorge Queiroz. Um abraço. Piplés, tu és o streamer que eu mais doei, ó Miguel, isso significa mesmo muito para mim, meu. Muito obrigado, meu. Obrigado mesmo pelo carinho, Zé. Nunca pensei ter tanto apoio da tua parte, amigo. Muito obrigado mesmo, Zé. Pá, espero-vos continuar a ver todos os dias aqui no canal, porque tem havido sempre todos os dias conteúdo, meu. Olha, acabámos de subir divisão, Zé. Isto é incrível, mano. Fogo o vosso apoio todos os dias, meu. Gonçalo Luiz, na altura, juntamente também com o João Bossa no Prime, a mim rendeu muito, mas tenho um amigo que sacou o Ronaldo. Rui, neste sábado vai ter torneio teu na Epic King. Este sábado não há torneio, mano. Este sábado há descanso. Este sábado deve sair vídeo no canal. Olha, por falar nisso, eu vou logo à noite ter de me focar nisso. O tempo está a apertar, eu tenho que dar upload, tenho que começar a preparar a thumbnail. Mas eu vou ver se logo à noite dou um tryhardzinho nisso, porque senão. Olha, ó Pro, PlayStation 5 Standard consegue ter jogos digitais e jogos por CD. A PlayStation 5 Digital só dá jogos digitais, não há os jogos por CD, não tens a entrada para CD. Ô Miguel, para de doar, amigo. Ei, grande equipa que este gajo já tem, mano. Ó David, o vídeo vai ser de quê? Vai ser com a minha namorada. Devemos ter um jogo muito bom, cara. Eles emendaram uma série muito boa de vitórias. Hoje, com certeza, eles entram em campo para tentar manter esse embalo. David Neres, olho nele. David Neres. Jesus, maravilha bem esta jogada. Ainda continuas a improvisar com o teu irmão? Como assim? Jogar toda a pressão pro outro lado. E a malta, viram bem este? Já ia ser grande gol, mano. Sané. Bola pro Dembélé. Werder com a bola. Werder, é agora! Gol! Mamãe, quem não marca sofre, é mesmo assim. Quem viu, viu! Comecinho de jogo já.
Este gajo tem pinta de ter grande equipa, mano. E não é de ter pinta de grande equipa, joga bem, mano. Toma, na boa, só a bola. Ui. É agora, Sané. Gol! 2-0 aos 9 minutos, mano. Estou a inventar para caraças, mano. Poxa, ia, mano, 3-0, tão rápido, mano. Mas é porque falha as minhas defesas, mano. Falha as minhas a defender, mano, estes 3 gols, mano. O gajo não é melhor do que eu, mano, acreditem, vocês. É falha as minhas da defesa, mano. Eu vou corrigi-las, mano, eu vou dar a volta a este resultado. Só que agora também está a começar a falhar tudo, mano. Quando começa a falhar uma coisa, começa a falhar tudo, mano. Mas eu vou reverter este resultado, meu. Eu vou reverter, podia ter marcado agora. Vou reverter este resultado, meu. Ou eu não me chamo Rui Pelé, meu. Osga-se. 3-0, meu. Olha, muitas faltas, muitas falhas nesta defesa, meu. Palmas para ele, cortou bem o passe. Recebe Gabriel Jesus. Tá com o Rashford. Bola pro Rashford. Recebe Gabriel Jesus. Vai bem e faz a defesa. Que bobagem do goleiro, olha só. Vamos lá, vamos lá, vamos lá reverter o resultado. Pode dividir o... Muitos erros meus ali defensivos, meu. A saída dele. O placar mostra 3-1. Rashford. Ai, ele é uma bola. Glória, glória, recebe Jesus. Que chance para fazer. Malta, eu disse que ia reverter o resultado. 3-2. Calma lá. Porque este caso não é melhor do que eu sofri 3 golos por e simplesmente erros defensivos, meu. Onde eu não estava a defender direito, meu. Isso aqui vai virar um pandemônio. Eu sei os erros que cometi, Zés. Werder com a bola. Eu tenho plena consciência dos erros que cometi, meu. David Neres. Gabriel Jesus, deixa eu fazer. Saiu. Vamos ter esse... Agora aqui podia ter empatado, fui burro. E o passe não chega por pouco, é só arremesso. Glória, glória, recebe Jesus. Pode fazer, atenção. Pega na defesa, segue o perigo. Desarma bem, sem falta na área. Mesmo jogando em casa, o time tem menos a posse da bola, mas está vencendo porque soube aproveitar as chances. Exatamente. O problema é que oferecer um jogo como estão fazendo agora pode ser perigoso. Quem gosta da matemática é o PVC. Caio Ribeiro, essa galera tá fazendo a festa, vê o time vencer em casa mesmo sem a bola. É claro, tem que correr agora, ó, para recuperar. É desarmado. Lainer. Ele vai descendo com opção. Bola dentro para defesa. Era bom o ataque. Segue o jogo. Oh, não há falta, mano. Eles desperdiçam a posse.
Lateral tá livre, pode carregar. Vem escanteio, chance de empatar. Cobrou, veio forte, o escanteio atravessa por cima. Bora, bora. Vamos pra cobrança. Como é que é, MD? Está tudo. Dembélé. A marcação vai pressionando na saída pro jogo, olha só. Mas é, eu 3-0 a dar 3-2. E foram 3 erros meus, mas isso toda a gente viu aqui na stream, mano. E outro erro meu, mano. Calma, calma. 4 golos que dei de erros meus. 4. Mas fácil. Mas é erros meus. E eu admito. E este jogo eu estou a perder por erros meus, mano. Este gajo não joga nada, Zé. Aí, agora fui outra vez, não. Como é que estás, Oliver Dias? Está tudo, meu. Os cantos estão bem estranhos, já. Meu... Zés, eu ofereci os golos ao gajo, mano. Os 4 golos, mano, eu ofereci-lhe. Deixa eu ver se o meu amigo já me respondeu. Já sabes alguma coisa? Zés, eu ofereci o jogo ao gajo, mano. Rola a bola e se ela rola, deixa ela rolar. Vamos nessa, autoriza a juíza. Segundo tempo. Matheus Nunes recebe. Mano, que passe foi este? Gonçalo Inácio recebe. Grimaldo. Rashford. Dividida na bola. O contra-ataque está desenhado. Olha só. Ainda no contra-ataque. Graças, mano. Jesus tentou passe, mas foi cortado. Enfiou, bola rápida. O goleiro defende, olha a sobra. Que burro, dá 0 para ele, acabou a jogada. O goleiro mostrou serviço no lance. Vilani fez uma defesaça. A bola tinha endereço certo. Fosga-se, mano. Às vezes, ó, não está fácil este jogo, mano. E é que este gajo não joga nada, mano. Antecipou muito bem, fez. Não joga nada. Teve o jogo todo a defender. Foi lá 4 vezes. É que fez 4 golos, mano. Sem saber ler e escrever, mano. Eu é que lhe ofereci. É arremesso. Aprende a pintar ao Murcão, ó Tiago. Eu até aceito o teu comentário agora ao Murcão. Tu conheces-me de algum lado? Conheces-me de algum lado, Zé Zoca? Tu acho que tu não me deves conhecer de algum lado? Acho eu, cara. Ele corta o passe na área, recupera a posse da bola. Mas o não saber pintar realmente dificulta bué, mano. Vou ser roubado aqui em Matosinhos. Ui! Cuidado com o homem, meu. Cuidado com o homem, Zé. Bola cruzada pro Verde da área. Diaby. Não entra. Posso estar até mal teu permaban. Não dê só Ivo. Dá uma chance aí para o homem que eu não faço a mínima quem seja. Bola cruzada, corta, mas... És um banana. Olha, ganda Tiago, meu. Oh, ganda Tiago, quando tiveres uma foto tua, falas comigo, meu. Bom profissional. Não conseguiram ser firmes ao afastar o perigo. Aí, mano, perdi o jogo, mano. Bola voltando a rolar, 5-2 no placar, que isso? Perdeste jogos, acho. Ousmane.
arrepia dali. Desarme preciso. Perdi este jogo, Zés. Sobra campo. Lateral tá livre. Corta o passe dentro da área. A gente passa da metade do segundo tempo, são 25, temos mais 20. Já foi, já acabou este jogo. Mano, é que este gajo é boi da mão, mano. Como é que é possível eu perder contra gajos mesmo maus? Os gajos mesmo maus é os que eu perco, mano. Mano, vou desistir, mano, deste jogo, mano. Tá terminando o jogo. Que derrota duríssima. Feia. Mas veio aqui bater a mãe, caiu. Mano, mas é que foi horrível este jogo, mano. Já era, Vilani. Dá pra ver a decepção no rosto dos atletas. O time falhou demais na marcação. E tá... Olha só, pra fazer. Bora. Ora bem, vamos lá desistir deste joguinho, Zé. Este joguinho já era, meu. Este joguinho já era, Zé. Oh, malta, o que é que vocês acham do replay da Fortnite, meu? Sinceramente, velho, o que é que vocês acham do replay da Fortnite? Meu, eu agora venho aqui ao FIFA muito de vez em quando, porquê? Porque o replay, o que realmente eu quero é começar a minha equipa, Zé. Esta é a equipa do meu irmão, mano. Só estou a jogar mesmo porque já tinha saudade de jogar em um Fifinho, o FIFA 22 já era. O que é que vocês acham agora de irmos um ganda Fortnite, Zé? Parece-vos bem ou nem por isso, sabes? Ora bem, Marco Maia. Zés, pela foto, vê-se logo que é grande azeiteiro. É mais azeite do que outra coisa. Ó, Marco. Aprende-te a vestir e depois vês aqui a minha live streams. É um abraço. Bem, vamos lá. Vamos fechar aqui o nosso fifinha. Para mim, o Rui... Para mim, Rui, vai o que te faz mais feliz. Opa, o Fifinha, Zé. É muito fixe, mas quando o replay começa a azear, azia mesmo. Vamos aqui ao Fortnite. Apetece-me ir agora aqui ao Fortnite. Deixa-me já abrir aqui. Captura de jogo. Fortnite, exatamente. Era o que estava. Olha, o meu PC travou. Zé, estão a ver, certo? Malta, toda a gente está aí no stream. Comenta aí qualquer coisa. Bora, bora, bora. Obrigadão aí a toda a gente que está aí desse lado. Em uma hora e meia passaram aí 2 mil pessoas. Nada mal. Está tudo em aulas. Como é que estamos, ganda Richard? Richard, queres vir jogar? Desculpa, mas não percebeste estes cabeça de que ficam ofendidos de borla e são miúdos sem vida. Oh, não, não tens cheiro, não vale a pena. Olha, pior é o replay que toda a letra a quem não merece. E as pessoas que realmente às vezes merecem. O replay não consegue dar atenção, Zé. Por isso, opá. Eu acho que te está a fazer falta no FIFA dar daquele full tryhard, da cena é que tens de ler o chat. Yeah. Oh, meu, eu também só quero dar full tryhard na minha conta, ao Ivo Dias. Quando o replay for para a minha conta, aí vai ser diferente. Percebes? Vamos agora aqui um Fortnite, meu patrão. Deixa-me já mudar aqui o título. Fortnite. Zezocas, toda a gente a partilhar live stream, que agora a live stream vai voltar a começar. Deixem-me só mudar a categoria da stream agora para... Mudar a categoria aqui da stream para Fortnite, quer dizer. Siga. Porque quando jogas a série no FIFA, fazes recuperações incríveis, já. Não, eu jogo bem. Tu vais ver que este FIFA vou surpreender tudo e todos, acredita. Eu neste FIFA vou surpreender tudo e todos. Acreditem no replay, meu, que eu... Não falhes. Entretanto, Mano Richard, será que quer vir jogar? Ora bem... Esta é a loja do Fortnite. Não sei se está a aparecer a loja na stream. Acho que está. Esta é a lojinha do Fortnite. Meu, está uma lojinha fixe. Praticamente não mudou nada de ontem. Por isso já. Seja, vamos fazer agora aqui. Meu, não me apetece estar a jogar competitivo. Quero estar aqui a jogar para o chill. Já vou. Enquanto não vem, vou jogar aqui umas
uns solos, meu. Mas a fazerem umas killzinhas fixe. A cena é de ofender, até eu estou a sofrer com isso, ataco bem, mas os centrais ficam a abrir muito. A cena é defender. Opa, é o início do FIFA, até ganhares aquela, até te adaptares ao estilo de jogo, percebes? É sempre aquela coisa, meu. Até te adaptares, é sempre aquela coisa, bro. Martins C24, como é que tu estás, amigo? Está tudo bem contigo? Olá, Simão Martins, também, como é que estás? Eduardo José, como é que é? Como é que estás, Eduardo José Marques? Está tudo? Um grande abraço, amigo. Mamas, ganda gusta, meu. Ganda gusta aí na stream. Malta, nós temos mais 2 horas de stream. O replay faz mais 2 horinhas de live. Oh, o Tom ainda não me disse nada, vou ter que lhe ligar, zás. Vou ter que ligar ao Tommy a saber como é que é. Se os defesas da manhã a tática, vai ver as especificações. Vai, preciso que este gajo me diga alguma coisa, mano. Os gráficos do FIFA 22 estavam melhores que... Eu não acho, mano. Curto até desde 23, mano. Já me habituei a eles e tudo, mano. Miguel Garcia, voltaste. Como é que estás, meu menino? Miguel, tu andas a partir as lives todas, mano. Hoje com mais 17 euros, mano. Todos os dias és o meu top donator. Mano, eu ando com uma fanbase muito compacta, sabes? Se achas que os centrais estão a abrir muito, baixa a largura até uns 40-35 para os jogadores ficarem mais perto uns dos outros. Tomás? Pareceu-me ouvir o meu irmão, mano. Olá, Tomás YT. Mas vais comprar o FIFA 23 à mesma, acho que fazes bem, mano. Está um jogo curtido, mano. Ora, malta, olha, vamos tentar fazer só wins agora na stream. O que é que acham? Fábio André, boas, Rui, como é que estás, ganda Fábio? Está tudo em ordem, ganda Fábio. Já andas a sonhar com o teu irmão, Rui, mesmo. Não, ele agora também deve estar quase a sair da escola. Olha, o Tommy respondeu-me. Quem me der a ganhar o giveaway, é verdade, já está quase a acabar o giveaway. Bora, let's go, meu. Mais uma kill, mano. Siga, já lá vão 3 kills, mano. Zez, e agora, mano? E agora?
E as és. Minha cena é não ter metes agora, mal. É o primeiro jogo de hoje de Fortnite. Oh, malta, se esta live stream tiver 1000 likes, eu prometo que vou fazer uma stream de 10 horas na próxima semana. Não? Aí, mano, não me acredito. Repito o que disse ontem, um dia irei doar 20 seguidos ou mais. Tu és, mas é maluco, mano. Olha, eu agora digo-vos, meu. A minha, o meu azar era o meu loot. Senão isto estava ganho, meu. O meu Instagram também está a bombar. Vamos abrir aqui um direto também para o TikTok, meu. Mas a malta, tem que comer a falar todos comigo. Win igual ao Leon, diz o Crazy. Jura, estava com membros aí na stream, meu. Quantos membros é que estão aí? Viste a face do Lucas Brissim no FIFA 23 na EP, Fábio? Por acaso não vi, meu. Meu, deixa ver quem é que anda por aí. Está bem da malta aí na stream, meu. Digo, isto está cheio de malta a chegar aí à live. Ora bem, o Crazy diz que se o Replay vencer este jogo de Fortnite, recebe 1€, não é, Crazy? Oh, malta, eu este mês, digo, foi o mês em que recebi mais donations de pessoas, meu. Foi tanta gente a doar, meu. O meu canal também, pronto. Tenho tido outra vez um apoio do caraças. Eu não posso me queixar, meu. Tenho feito lives também em tempo de aulas. Não tenho tanta gente a ver, mas fizeram ao fim de semana. Tenho muito mais malta a ver, meu. Olá, Marco Correia, como é que estamos? Olá, Joana, tudo bem? Olá, Afonso Mira. Olá, Marti. Olá, Adriano Júnior, como é que estamos? Um grande abraço. Olha o Marco Correia, já está a mandar curtidas ao replay. Olá, Ganda Chico, como é que estamos, Ganda Chico? Boa Tank Pro Clubs, como é que estamos? Olá, Tiago Machado, tudo em ordem. Olá, e ao Mano Anjo. Anjo da Guarda. Aí, a malta a mandar curtidas no TikTok, está fortíssima, meu. Oh, Ives, esquece, mas já estou no Fortnite, tranquilo. Olha o Ganda Fábio, Fábio também, olha, Fábio. Tens ajudado o canal em grande, meu. Muito obrigado mesmo pelo apoio e pelas ajudas monetárias, meu. Como é que é? Chama-me Martim. Como é que estamos, Ganda Martim? Está tudo? Olá, mano Soares, Rafa, Trembala. Já tenho 300 curtidas. Já tenho mais curtidas no TikTok do que no YouTube. Olá, Tiago Correia. E a live do TikTok começou agora. Agora imaginem, malta do YouTube. Olá, Henrique Pereira, como é que estás? Bora, Zé. Segundo jogo do dia, meu. Mano, não o tinha visto, ok, mano. E a cena é que isto demora bem de tempo a começar a outra. Oh, Richard, vou só fazer uma para ganhar e jogo contigo, mano. Como é que é, Luís? A Ganda Rui, está tudo, Henrique Freire, contigo. Brigadão, ao Rafa Trembala. Olá, ao menos sério. E olha o Fábio, cada quilo 1€, Zés, preparem-se. Preparem-se agora para o modo tryhard do replay, malta. Eu juro pela minha vida, olha, até vocês, olha, o Crazy, obrigado pelo euro, mano. Opa, a sério, vocês não têm andado a ajudar imenso o replay, mano, a sério, meu. Como é que eu vos posso, como é que eu vos posso agradecer, ó Crazy? Como é que eu te posso fazer feliz, ganda Crazy? Tu e o grande... E o grande coisas. Oh, mano, vocês têm andado a ajudar imenso. Trava na posse! É! Ela chama na segunda ao cross! É! Trava na posse! Ah, obrigado, meu maluco! Tanta dona, deixa! Olá, Gonçalo Gomes, meu, o replay está assim vestido porque eu já fui trabalhar de manhã. Olá, é o Mané CLB. Mandei 167 curtidas, grande. Sai melhor na próxima, Zé. Isto agora eu vou estar mesmo concentrado. Meu. O Mano Fábio a dizer que é cada quilo 1€, Zé. Está muito fortíssimo, vocês. Esta live stream, melhor live da minha vida, meu. Fui por esta partida, mas eu dou na mesma. Que grande rei, meu. Isto é subscritores de outro calibre, meu. Digo, os meus subscritores aqui no YouTube, meu. Fui por aí, cheiras mal. Quem te dera cheirar como o meu cu. Por isso, agora imagina. Quem te dera cheirar como o meu cu. Agora pensa. Ah, pois é, meu menino. Não há pão para malucos.
Olha-me este a dizer que o Rui Play cheirava mal. Quem te dera cheirar como o meu cu, Zé Zoc. Aquele game, siga. Vamos embora, Fábio. Cada quilo 1 euro, vejo. E, ó, mano, no mínimo 20 quilos, mano. Imagina que o Rui Play fazia 30 quilos, ó, Fábio. Fora de tangas, imagina que eu fazia 30 quilos. Não jogas nada. Olha o Pedro Correia. Como é que estamos? És homossexual, não é, pensar? Sou homo sapiens, mano. Olá, Duarte B. Gomes. Obrigado por teres seguido, meu menino. Olá, Leonor, como é que tu estás? Olá, Pina, olá, Ganda Bernardo Cavaco, Ganda Bernardo, está tudo em ordem, meu menino. Um grande e forte abraço para ti, pá. Malta, excesso de lendário. 3. Cá para dentro, cá para dentro. Já tenho uma kill, Zés. É verdade, cada kill é 1 euro, mano. Malta, TikTok, grande abraço a todos, meu. Oh, Bernardo Correia, não sejas malzinho para o Ripley, mano. O Ripley respeita-te a ti e a todos, meu. Não sejam malzinhos, mano. O Ripley, olha, é uma pessoa 5 estrelas, meu. Humilde. Não, a malta que diz que é humilde nunca é humilde, mano. Por isso, o Ripley, nunca digas que és humilde. Deixa que sejam as outras pessoas a elogiar-te, mano. Não, também não te gabes, não sejas gabarolas, mano. E às vezes eu amo fazer YouTube. Uma kill já, meu. Olá, Miguel Garcia! Malta, o Ripley precisa urgentemente de uma shotgun. Quem concorda, respira. És um rapaz fixe, irmão. Isso é que se... Isso... És um rapaz fixe, irmão. Isso. És que nota-se. Brigadão, meu. Muito obrigado aí pelo apoio de todos, meu. A malta do TikTok também está curtida. Já quase com... Está curtida. Está... Está fortíssima, meu. Já quase com 4 mil curtidas. 5 kills, 1 euro. Diz o... Ei, oh, mano, é crazy. Tu também és maluco, Zé. Achas que o Ripley tem qualidade para fazer já 15 kills? Tem 5 kills. Não consigo, Zé. Não consigo. Tenho que carregar a minha shotgun. Opa, eu posso dizer uma asneira, Seix? Oh, mano, deixa-me dizer uma asneira. Eu ouvi aquela shotgun. O jogo também só me estava a fornecer aquela shotgun. Vocês têm que perceber que não é fácil jogar com aquela shotgun. Sabem, Seix, ou não conseguem perceber isso? Podia um desafio, podia ter feito. Podia estar multimilionário. E este Fortnite, Zé, opa, não sei explicar, mano. Querem que eu filme o jogo? Eu mostro-vos o filme. Pode, ó, Cândida. Eu vou ter que dizer uma asneira, Cândida. Estou a falar a sério. Ó, oh, Cândida, eu estou a falar a sério, meu. O Ripley está a ficar frudido, meu. Estás a perceber, Cândida? Em português, correto. Olha aí o Fortnite. Vamos mostrar o Fortnite para a malta do TikTok que não vai ao YouTube, meu. Quem não vai ao YouTube ver o melhor do mundo? Ali, Ripley no YouTube. É, está a falhar, meu. Está a falhar, sabes? Devias ter trocado para... Para ar. Fosga, estou completamente já frudido, Zé. Estou-me a passar com esta brincadeira, meu. Ó, malta. Eu, quem é que quer fazer outra vez um desafio com o Ripley, mano? Um desafio agora, com o Ripley, neste momento. Olha, eu juro pela minha vida. Pela minha vida, meu. Eu vou ganhar esta partida porque eu vou-vos mostrar que eu sei jogar esta brincadeira, meu. Vá. Mano, está ganho, eu garanto-vos, meu. Oh, mano, oh, amanhã, Zé. Se o Ripley perder, amanhã tenho que fazer uma live stream de 5 horas, no mínimo. 10 paus se ganhares. E a malta, já está muito guito. Quando está muito guito, o Ripley perde sempre, Zé. Mas está aceito também, Zé.
Zés, preparem-se. Juro-vos pela minha vida, meu. Eu vou receber esta partida de... Dei a dizer de perna aberta, mas não. Não sou, esqueçam. Vocês já estão a... Já me estão a meter todo comido, toda uma meia dentro desta cabeça, Zé. Como é que é, Rafael Fonte? Está tudo em ordem, amigo? Olha o grande Fábio Faustino, como é que estamos? Por acaso, o Fortnite esta season está a ganda moca. E eu adoro este Fortnite. O Fortnite está muito, muito fixe, mano. Aí, ó Fábio, muito obrigado pelos 10 euros, maluco. Aí, ó Fábio, muito obrigado, meu. Ó malta, isto é só gente a doar hoje, Zé. É só gente a doar hoje, meu. Que loucura, Zé. Que loucura no chat da... da streams. Uma kill. Trava na pose. É, ela chama no sul, não cross. É, trava na pose. Chama no sul, não cross. Trava na pose. Zé, bora lá, meu. Não sei se agora está a valer desafio, mano. Fábio, muito obrigado pela donation. És o maior rei, mano. Muito obrigado mesmo. Um big shield, mano. Mano, eu pedi bem mesmo. Ei, Zé, por favor, mano. Vou ter que jogar agora com tudo. Como é que é, Rui Andrade? Filha da punha, meu. Eu não quero fightar, Zé. Não quero fightar a maluco, mano. Estou nervoso para caraças, meu. Mete cá para dentro, Ripley. Maltinha, let's go, meu. Estamos a conseguir, já vamos com 2 kills. Se o Ripley ganhar, aí um gajo que disse que doava 10 paus, mano. Eu não me acredito, mano. Imaginem 10 paus na streams. 10 paus, mano. Vocês são completamente malucos. Oh, mano, oh, crazy, mais de 1 euro, mano. Estás a gozar comigo, meu. Oh, mano, vocês estão a levar o Ripley ao mundo inteiro, mano. Mano, eu quero ver um spam do hashtag Ripley no chat, mano. Olha, eu peço a Deus para que vocês tenham a maior sorte do mundo e nunca, nunca, nunca se esqueçam de mim, mano. Lembrem-se sempre do Ripley, mano. O Ripley quer ser lembrado para vocês todos os dias, mano. É, trava na pose! É, ela chama no sul, não close! É, trava na pose! Ia, Zé, muito obrigado. Siga, siga, siga. Estou a ficar sem bateria. Sem bateria no telelema. Para começar essa brincadeira, você tem que estar preparado. Malta, alavanca lendária ou esta shotgun? Mais 2 kills, mais 1 euro. Tu estás a falar a sério, mano? Vocês estão mesmo a falar a sério, Zé? É que vocês são loucos, mano. Malta, decidam aí no chat, meu.
Alavanca ou esta shot? Rápido, rápido, Zés. Rápido, maltinha. Show. Sabe onde é que o gajo está, mano? Mas é maluco, mano, da tua cabeça, mano. És completamente maluco dessa cabeça, mano. Mano, tu vais-te meter com o melhor jogador de Fortnite de Portugal, mano. Como é que estamos ganhando a pena maior? Malta, estamos quase com 400 likes, meu. Vocês têm noção do que é que estão a fazer ao meu canal do YouTube? Vamos para as tendências aqui do YouTube hoje, mano. Muito fácil, vocês. Tivemos aqui um bocado de sorte, não vou mentir. No entanto, cá estamos nós, mano. Prontinhos para mais um dia de trabalho. Aí, ó, Crazy, muito obrigado por mais um euro, mano. Isto, ó, malta, está lá em cima, mas vai bater recordes, mano. Eu não estou a brincar, mano. Aí, vamos bater grandes recordaços, mano. É impossível, mano. Vamos para as tendências mesmo fáceis, és. Aí, meu Deus do céu, obrigadão a todos, mano. É, trava na pose, é, ela chama na azul, não cross, é, trava na pose, é, chama na azul, não cross, trava na pose, é, oh, muito obrigado. Como é que é o MGC Doca? Está tudo, não? Com mais tendências, meu, digo-te, por este andar é fácil lá chegar, mano. Acho que vamos ali a outro cofre. Vamos aqui a outro cofre. O outro cofre é aqui. Já lá foram, meu. Será que está lá alguém agora? É, já cá vieram. Achas que sou maluco? Tu és ganda maluco, Miguel. Tu és ganda maluco, mas tu és o maior maluco que está aí na minha streams. Digo-te, mano, ultimamente, Zé, tu andas mesmo tolo, mano. Como é que estamos, galera e cabrantes? Está tudo em ordem, meu menino. Ah, malta, sou o único que estou a gostar bem desta season, ou tipo, vocês também estão desse lado a gostar, não? Eu acho que a nova season está mesmo fixe de se jogar, meu. Ah, malta da stream, vocês não estão a curtir, meu? Também estou. Eu estou mesmo a curtir mesmo pesado, mano. Acho que a nova season está. Eles acertaram finalmente em algo. Mano, eu estou bem da bem aqui, mano. Mano, está aí o rapaz que disse se eu ganhasse a partida que mandava 10 paus ou nem por isso. Ou ele vazou já da stream. VZS Tony, como é que estamos? Olha aqui um gajo. Thank you.
Bora. O Ivan Duarte, 100 euros de 100 anos, Rui. 100 euros. Oh, malta, o Marco Maia estava-me sempre a insultar. Vocês acreditam-se em cada coisa. O rapaz estava-me sempre a insultar, mas... É meu hater, o Marco Maia. Não curto as minhas streams. Aí, ó, Crazy, vou-te limpar o beat todo, ó, Crazy. Olha ali mais um player, mano. Como é que estás, meu menino? Quase nada. Filha da punha, mano. Tchau, bom treino. Crazy, vira pelo euro. Trava na posse. É, ela chama no sul, não cross. E Zé, não tá fácil, mano. E aí, Zé, e agora, mano? Fosga 6. Bora. E eu, mano, esquece, meu irmão, que cheira de perfumes e o caraças. Bora, maltinha, let's go, eu quero ver toda a gente a partir a live, não? Ui, isso.
E opa, que cheiro a perfume. Estes cheiros a perfume é que me fazem dor a cabeça, mano. Meu irmão agora foi para o ginásio e foi meter perfume. Está aqui um cheiro a perfume, meu. Oh, Tomás, não meteste? Não. Meteste sobrisante? Não. Dá-me a cabeça, meu. Eu odeio esses cheiros, meu. Tchau. Sens, quem é que grita na minha win, meu? Eia, meu. Zezés, segundo lugar, o gajo chegava bem, mano. Eia, Zezés, isto é o que se chama morrer na praia, mano. Isto é o que se chama morrer na praia. E o Rui Play morreu na praia, mano. Eia, GG, mano. Estávamos a jogar bem, mano. Que azado, caraças. Malta, GG, malta, 400 likes, meu. Zezés, estamos com 389 likes, meu. Toda a gente deixou o like agora, comenta aí a hashtag fui eu. Era bem, ó Fábio, jogámos bem, mano. Richard, vamos jogar uns joguinhos, Richard. Mano, Richard, entra aí, meu. Olá. Como é que estamos, o menino? Estamos, o menino. Ora, queres ir aí já em um do Arena? Pode ser, pode ser. Não siga, meu, que cheiro, aquela coisa, meu, está-me a dar uma dor de cabeça. Esquece-se que bosta do caraças. Obrigado aí pelo subscrição aí ao grande Ruizinho. Seja bem-vindo. Ai, Zezés, estamos mesmo perto. Dos 400 likes, hoje vamos aos 1000, malta. Estás a dar boa ideia, Echo Rich? Estou. Vou meter a matar o mobile a carregar.
Espera carregar agora. Malta, se abrir alguma mensagem, chega. Digo, chega-me não. Digo. Olá André Moinhos. Olá Salvador Rodrigues. Olá André Moinhos. Olha, tira o som da live, Richard. Diga, Zezoca, estão... Ah, ok. Mas estás a dar boa da eco, mano, e tipo, está... Olha para isto. What? Yeah, mano, estás todo bugado, mano. Como é que estamos, ó, oh, ganda Tomás YT? Essa menina é um puro talento descendo. Joga a mãozinha pro alto, quem tá enlouquecendo. Ora Zé, hoje já tivemos aí 210 pessoas a ver, vamos tentar chegar às 300. Opa, com licença, está um cheiro horrível aqui no meu quarto. Meu, é que esta brincadeira faz dor a cabeça, meu. Mano Richard, vamos fazer a win? Bora. Mas para onde? Bora. Bora, Rocky. Siga. Ó, o teu micro hoje é que está bué de esquisito, mano. Rui vai torneio Oriente Médio. Ih, ah, nós podemos ir ao torneio. Quer dizer, ah, mas é que horas? Já deve ter começado. Eu vou ter que vazar às 6, daqui a 1h30. Mal a pena. Acho que começou para ir às 4. Pois começou, mano, mas eu vou vazar às 6. Ah, esquece. Mas se tivesse dito mais cedo. Headshot sniper. Vou tramar contigo. Pô. Eu estava com o headshot, ele estava com o sniper, eu vou na meia headshot sniper. Tranquilo, mano. Eu dou-te res. Olha a web, o que é que a minha web tem? Aí já está desfocada. Já ficou. Zé, às vezes pode acontecer, mano. É mesmo as webcams, é mesmo assim, mano. Mas obrigado por me dizerem, eu acho. Ui, está aqui uma shot. Ah não, é igual, mano. Pensei que era uma... Não gosto de nada. É horrível, mano. Horrível. Acho um bocado desnecessário adicionar. O quê? Um bocado desnecessário adicionar essa shot. Não. Pá, as pubs está em... Está fixe. Também não há luto nenhum, mano. Eles raparam tudo. Onde é gajo? Isso aqui,
Vamos jogar mais cheio. Não há necessidade de estar já com estas coisas, senão vamos já com o bolo. Bora, Zé, muito obrigado a toda a gente aí desse lado. Pá, o teu micro é que está mesmo a dar boa ideia, eco, mano. É tipo, não sei porquê, mano. Mas está mesmo a dar boa, mano. Mas não me perguntes porquê, mas está. Como é que é, Sabino? Ora, deixa eu ver se... Já me respondeu sobre os dois jogos. Não me respondeu nada, ok? Não disse nada. Estou tramado. Este gajo me falha, vai-me destramelhar isto tudo. Cuidado, baixa um pouco o som das 7 vozes, pode ser que seja a nossa Zueck, mas vou ouvir na mesma. Vou a vê-lo, vai da baixa ele. No bailão, ela gosta de bailar. Bora! Vamos para. Aqui para baixo, mano. Estás para ver, Richard? Agora já, meu. O que é que fizeste? Eu abaixei aqui uma gêmea. Agora está bem, mano. Ô, Miguel Garcia, deves ter para aí 17, 18, mano. Paulo Teixeira, como é que estamos? Que idade é que tens, Miguel? Não faço a mínima, por acaso. Como é que estamos, Fabinho 09? Tudo em ordem, meu? Essa menina é um burro, talento, descendo. Jogamos em obra alto, quem tá em pai não, ela gosta de bailar. Pai não, ela gosta de bailar. Acho que não é ninguém. Não? Não. Nice. Tens 14, Miguel, jura, mano. 14 anos! Estás em que ano? Vim pelo Eric Abrantes, ganda Gonçalo, meu, sempre vinha à live, meu. Ganda Eric, sempre a ajudar, meu. Oh, malta, se partilharem a live, digam aos vossos amigos para comentarem que vieram para vocês, mas já sabem. Ah, malta, lembram-se do dia da nova season, Zé? Isso é que foi grande dia, mano. 1100 pessoas a ver. Que coisa linda, mano. Já estou com um luto, vai dar bom, Richard. Este spot era o teu. Era o teu com o Carlo. Boas, Rui, já te acompanho há muito tempo, curti. Sempre com uma boa energia. És uma pessoa ótima, todos os dias, lembro. E deixo inveja aquela foto que tenho contigo no BS. Ganda Martim, meu. Um abraço, meu menino. Martim, muito obrigado mesmo pelo apoio, meu. É incrível da vossa parte. E hoje é mais um dia, mais uma grande live stream. Eu sei que se fizesse lives à noite tinha muito melhor apoio, meu, mas opá, à noite é a única altura do dia que eu consigo falar e estar descansadinho com a minha namorada. Por isso, opto por fazer lives durante a tarde. No entanto, pronto, de vez em quando vou fazendo uma outra à noite. Olha, tens aqui o Mix Shields.
Eu levo, eu levo. Eu levo. Eu tenho Ibra, Rich. Mano, tô com um loot mesmo bom, mano. Mas pro Champion desta semana ainda não há, é só há dia 7 de outubro, meu. Este fim de semana ainda não há. Olha, estão aqui splash. Consegues levar splash? Yeah. Este fim de semana ainda não há Food Champions. Já me respondeste várias vezes no Insta. Como é que é, Smoke One? Tchau, Rui, vou para o treino de futebol. Já vais ter treino às 4h41. What? Tão cedo, mano. Boa só. Tens que ser profissional, mano. Olha, temos que ir safe. Já, vamos apanhar isso. Tem aí rifts, não é? Nossa, tão cedo, Martim. Treinos às 5 da tarde, mano. Nunca tive, meu. É essa hora. É que tipo, a malta, os pais trabalham, se não é nada fácil. Yeah. O Rui controla a tua cadela, senão os dois, quando passarem no vício, ficam nascem os dentes. Essa miúda tem a mania de mandar para a lei. Oh, Lara, controla-te. É muito menos, abraço. Não estou a perceber nada, mano. Como é que estamos, Francisco? Clara, meu. Não estou a perceber nada, meu. Confusão de caraças. Acabaste de estudar, fizeste muito bem, anda, Francisco. E vês logo aqui para a melhor live do YouTube português. Acho muito bem. Olá, Martim Salvador. Está tudo bem contigo? O meu irmão jogou contra o Infest há 2 semanas. Jogou o Patrícia. Eu era para ter ido ver o jogo, mas estava em stream, a fazer torneio, acho eu, caralho. Oh, Smoke One, e tu ainda és pior, ainda há paleio. Eu não estou a perceber nada, é que eu não estou atento a nada. Onde é que está uma Lara? Também não há nenhuma Lara na stream. O que é que se está a passar que eu estou perdido? Eu estou perdido na minha live stream, meu. Na minha própria live stream. Já. Mas vai dar? Tem, dando 100. Caiu. Quarenta e oito, white. Vou por este lado do monte, eu. O gajo vai ser bem frente. Bom treino, Miguel! Um grande abraço, amigo! A União de Tomar nunca joguei. Onde é que o gajo está, mano? Também não sei, não. Fosga-se. Olha, eu vou só aqui ver este bus. Eu estou a achar muito esquisito como é que ele conseguiu fugir tão rápido. Pois também estou. É que ele não estava assim tão longe. Só tinha uma daquelas granadas e começou a. A da gosma. Percebes? Yeah.
Olha, dei-lhe um 100, Zé. Agora para onde é que ele foi? Olha, estão ali a fightar, mano. Abraço, cara Sabino! Tiveste a dizer para o meu amigo que ele não se vestia bem e que era azeiteiro, estás a brincar? Eu concordo todo, ele diz o Smoke One. Ah, vou lá, eu nem comento. Ontem disseste que ias dar repulse, que partilhasse. A mim não viste nem deste. Aí, ó Miguel, opa, desculpa, Zé, tem sido mesmo muita coisa para o replay, mano. Não me passa pela cabeça. Olha, malta, se quiserem torneios aí de Fortnite, meu... Olha, tenho de fazer uma coisa, meu. Tenho de todos seguir aí a Team 7 no Instagram, meu. Se querem mais torneios de Fortnite, vocês. Não, e o gajo já à tua frente, lá ao fundo. Yeah. Vou tentar mandar um 200. E olha eles afeitados. Estão a curar, estão a curar. Estão a curar aqui. Põe da white, mata aí. O outro tá crack shield, o outro tá crack shield. Yeah, entrou-me reto. Tem que meter outra coisa. Aí, mano. Sou um boi de tryharders, bro. Não há para construir na minha coisa paredes, mas... Mano, estes gajos de hoje em dia estão um boi de tryharders. Não estou a brincar. Uhum. Oh, Fábio, agora não dá, bro. Estou a tentar subir pontos de arena, mano. Estás com quantos pontos, tu? Eu estou com 2.800. Tenho 4.200. Ei, mano, mas este é, agora é só para players, só gajos crackers, meu. Yeah, na arena onde tu estás já são bonzinhos. Ah, mano, mas é que qualquer arena, se jogas qualquer arena já é só gajos bons, Como é que é, Paulo Teixeira? Está tudo. Oh, Rui, mano a mano, com o Marco aceitas, depois ele usa um palito para os dentes. Oh, Smoke One, olha, não tenho paciência para estar em comentários destes, mano. Peço-te imensa desculpa, Zé. Passa isso à frente, mano. Que estupidez de caralho. Ainda replay para mais uma live. Como é que estamos? Estamos a começar a bater a fumeca. Essa menina é um puro talento descendo. Chegamos em abro alto. Obrigado, Ganda Francisco Leite. Vamos a um desafio. Olha o Miguel Simons. Vamos para aqui, para Minas. Manda vir, ó Miguel. Manda vir o desafio. Chegou o homem. O homem do dinheiro. Ó, Smoke One, olha, eu acredito, meu. Mas opa, a malta tem que compreender, meu. Que não pode dizer o que é que lhe vai na mente e os outros têm que aceitar, percebes? Pá, eu sou um gajo mesmo porreiro, meu, a sério. Não tenho confusões com ninguém. Agora, tem que me respeitar, porque eu respeito os outros. E eu acho que se eu respeito os outros, também quero ter respeito. Também quero receber respeito, percebes? Quero ser respeitado, por isso é o mínimo da boa educação, meu. Eu não vou para nenhuma live stream. Se eu não gosto da pessoa, não vejo. Não vou para nenhuma live stream mandar bocas, nem... percebes? Não, mano, eu... sou o gajo mais boa onda que vais conhecer nesta comunidade. Ei, oh Miguel, parabéns, mano. Mesmo parabéns. Estou lá junto aos parabéns ao grande Miguel, meu. O espaço, está aí, cacho? Já, dei dois. Então, anda cá. Tenho shield para ti, Zé.
Anda cá. Vou buscar estes cura-curas aqui. Já vou para aí. Olha, mas mais buscar que esse splash? Olha, tenho aqui mais splash. Olha, mais um bigo. Então vais tomar um mini e o vinho que eu tenho. Não tomes splash. Já estou para aí. Ora, tens aqui o big, o mini, dropa aí. O gajo está onde? Está lá em cima? Já, yeah, estou naquela cena. Dá para estar lá. Grande abraço ao Smoke One, tudo bom, mano. Acabei de morrer por uma gaja que tinha 16 kills da divisão 7. Mano, eu tenho que chegar rapidamente aos 7500 pontos, que é para poder ir a todos os torneios que haja aqui no Fortnite. Isso é que é o mais importante agora para mim. A ver se me foco um bocado no competitivo nesta season. Eu nunca me foquei no competitivo, eu sempre fui content creator, percebem? Nunca... Então se ganhares recebes 15 paus e tens de fazer 4 kills, tens 3 tentativas, tranquilo, mano. Ouviste, Richard? Temos que ganhar, mano. 4 kills do duo, não preciso ser só eu a fazer 4 kills, somos os dois. Os dois juntos a fazer 4 kills. Olha, todo o gajo, já vi já eles entraram lá para dentro. Ok. Deixa-me só farmar aqui match, tenta ficar tipo com 50 builds no mínimo. E vamos lá, mano. Era uma shot, hein? De ver se tem aqui desta casa. Olha, eles estão lá. Eles estão lá ao fundo. Uh-huh. E eu podia ter mandado um tiro de sniper. They flying! Anda, amor! Anda lá! Anda, Richard! Ok, ok. Dei um sonho. Estou a usar agora a T2. Aí, juro, onde é gastar balas? Está aí, estou a chegar. Estou aqui. Vamos jogar! Vem para trás, vem para trás, vem para trás! Tem flash? Anda para aqui! Anda cá, cuidado! Ok, eu deixei a Bruma para um tiro. Está bem mal. Usa splash! Estamos bem, mano. Usar o Gosma, Gosma! Aham. Isto é tudo deles, acho que eu não tenho nenhuma ideia do que é isso. Ya, não vale a pena. Não é muito boa ideia. Yeah. Mas espera, mas também não saias. Que eles estão aqui, mano. Eles estão mesmo aqui, mano. Tá, eu vou apanhar aqui mais. Aí, caiu um big shield lá embaixo. Vou tomar aqui um big shield. Espera aí. Okay. Ele é do grande bairro dos pescadores. Olha, estás a ver? Até é um sítio que eu costumo ir lá, bairro dos pescadores. Vou lá jogar. É uma pena a malta, às vezes encontra esses comportamentos, meu. Ganhava aqui um amigo. E agora, olha, perdeu aqui um youtuber, meu. Por acaso não perdeu que eu sou um gajo que olha, meu, nunca... Não há stress de nada, não. Saltamos dois para cima. Um, dois, três. Matei! Dá-me vida. Aí, vem. Cuidado. Está morto.
também. Eu não estava à espera que tu entrasses aqui no nada. Eu sou assim. Não me perdoo, mano. Estou full match. Ora, também estou full chaves. Já, eu também. Estava para aqui, não sei. Ora, vamos vazar, mano. Consegues levar a Big Silva? Já. Então leva, que eu vou levar sniper. Tens balas de sniper? Muitas ou não? Toma. Como é que é, Gana Richard? Gana Richard? Gana Caro, quer dizer, foda-se. Gana Richard, estou assim. Gana Richard! Como é que é, Sargonças? Sargonças, vi uma livestream tua. Ou melhor, um vídeo meu. Fizeste um vídeo para o teu canal do replay a dar um peido. No outro dia apareceu-me isso nos recomendados do YouTube, mano. Replay dá um peido em livestream, Sargonças. E eu era assim, fosga-se. Olha, um peido do replay é assim tão valioso que a malta curte tanto. Ou seja, comando já agora o 11. Para te fazer um novo clipe, para atualizar a situation, mano. Não me confundas com esse vesgo, diz o mano caro. É. Olha, está aqui. Outro Big Shield, Zé. Vais ir ao torneio? Luís Neto, vamos então ter aqui uma aula de português. Não podes fazer vais ir. Vais ir não existe. Agora, a forma correta de me perguntar era vais ao torneio? O Rui Play não vai ao torneio hoje porque vais jogar à mão. Toma de esperança. Uh-huh. É lá de cima, é de lá de cima da coisa. Mano, mas eu não os vejo, mano. Não. Já os vi. O gajo mete a cabeça de vez em quando, mano. Está um aí em baixo. Ui, acertou-me. Preciso do big. Cuidado, Richard, para não levar. Ui, está um gajo atrás de nós! Está um gajo atrás de nós, mano, a puxar-nos. Yeah. É só um, calma. Toma. Cuidado, não, cuidado, está aí ele. Protege, protege. Na live está nosso, cara. Olha lá, se vê abusado! Abre a minha box! Aí morri, matei um, mas foi tu. Cuidado, constrói, cuidado! Está teu, meu menino, eu acredito tanto em ti. Anda cá, anda aqui, anda aqui na minha boxing, apaga na nossa! Agora o gajo já passou. Olha, o gajo está aqui, o outro, aqui debaixo desta escada. Aonde? Debaixo desta escada. Finalizar. Não está nada. Eu caiu. Cuidado. Não vais, não vais, não vais porque ele está maluco. Cuidado, ele está a disparar. Está a disparar. Boa bala, mano. Agora não pares, tens 4 segundos, não pares mesmo. Está a vir com tudo, está a vir com tudo, mas não pares, não pares. Linda! Cuidado, cuidado. Está morto, está morto, bem. Bem jogado, mano. Dei-lhe um 39 na cabeça. Uma bala na cabeça, 39. Bem jogado, mano. Cuidado agora com os gajos lá de cima, mano. Yeah. Aqui eu vou tudo. Não tinham nada. Não tenho nada de vida? Não, só tenho essas cenas. E eu sei, muito obrigado a todos. Estamos quase a bater, malta, os 500 likes. Malta, deixem todos pegar likezão. Quando deixar like, mete o hashtag. Mamas. Ah, deve ter aqui vida, mano. Estamos aqui em shift exatamente. Anda a casa. Anda a farmar aqui. Tem aqui, anda aqui já o spray. Oh,
Oh, Richard, de pena maior, quem irá que é escape sem construção? Ei, quem me dera, mano. Eu é que não estou cá, mano. Era aquela fight, Zé, lá ao fundo. Mas é, acho que é duo, mano. Olha a fight lá ao fundo, oh, Richard. Yeah. Deste, acertaste? Não, não fui eu. Não contou? Não fui eu. Olha, mandei o cá abaixo. Ficaram aqui atrás. Ficaram aqui. Olha, estou chocado com a quantidade de fight lá ao fundo. Hoje é das 18 às 20, depois eu vou jogar a bola, mas eu não consigo. Olha a caixa, não caixa de drop. Ah, foi lá para cima. E fugiu. Vamos ao drop. Abre o drop, abre já, abre já. Alguma coisa de jeito? Nada. Nickel. Vamos também voar, vamos também voar, vamos também voar. Já para a safe, vai agora fechar. Enquanto não fecha. Bora, vamos já voar, siga. Não? Estava a tentar mandar a chapada, não, mas não está. Até era partir tudo, mano. Há muitos gajos já estão cá em baixo. Olha ali. Ah, e o gajo saiu. Os gajos querem mais. Olha. Queres ir lá? Eu acho que eles vão se matar uns aos outros. Então bora. E já acabou a fight. Jogador de futebol. Oh, mandei o ali. É quase. Chura, mano. Que merda. Os gajos não estão aqui a gritar a parede e a gritar a bola. Acho que eu sei que vou usar. De barco. Tem um barco. Aí, mano. Meu Deus do céu, mano. Fosga-se, mano. E que raivoso com estes gajos. Mano, vamos uma pub. Vamos uma pub. Vamos uma pub. Okay. Siga. Olha, vai começar o torneio daqui a 55 minutos. Exatamente. Olha, recebeu uma mensagem agora. Este gajo vai me lixar, mano, o Tommy. Ah, o Tommy não pode vir jogar. Quem é que pode vir jogar no lugar do Tommy? Quem é que vai poder vir jogar no lugar do Tommy?
Deixa eu ligar ao Afonso. Olá, Paulo Chaves, como é que estamos? Vamos, tiltas. Ah, este não atende, Afonso. Aí, mano, que grande bosta. Agora vou ficar sem... Vai ser bem difícil arranjar agora um gajo. Olha aqui, viu? Eu sei, mano. Deixa-me só responder uma... Tá, eu vou ver se... Ei, não vai dar, mano. Mano, este Tommy só me lixa, mano. Agora vou andar aqui à procura de um gajo, mano. Oh, esqueci, mano. Oh. Ei, tô lixado. Mano, agora tô lixado para arranjar um gajo. Cardoso, hoje a live está... Tivemos aí 200 pessoas, mas está fraquinho. Isto durante a semana, meu... Quer dizer, a live começou bem da forte, mano. Olha, comentem todos aí um ponto final, para ver se realmente está aí muito mal. Tenho que começar a meter as minhas lives mais à noite, mano. Para aparecer mais gente. Não ali. Espera. Mas ela fugiu. Onde é cá que eu tenho splash? Richard, vaza e mete splash. Metes minis. Ué, que dia é este, grande André? Mano. Eu vou estar aqui em cravão. GG. Nice.
Eu sei, esqueci que era pouco. Vou jogar a bola boa, mano. Agora a cena é... Quem acabou com o Milan? Vou ligar ao Tommy. Ele é que era para vir. Este gajo só está a fazer bosta. Então, ó Camilo, tu só me lixas, mano. Agora como é que eu vou fazer? Oh, fosga só, Tommy. Estava, claro. É tudo o que eu te disse. Claro que estava. Agora como é que vou fazer, ó Camilo? Como é que vou fazer agora, meu? É tudo em cima, meu. Tu também não sabes avisar, ó Camilo. Olá! Eu ontem liguei-te. Liguei-te, não, mandei mensagem. Tu disseste que vinhas. Para eu contar contigo. Oh, mas sim, mas olá, fogo. Olá, agora vais-me lixar, não é? Ah. É, temos. Se nós não tínhamos gente suficiente, o meu pai também não pode ir. Não, meu. Oh, eu vou ligar ao meu pai a ver como é que vou. O meu pai não vai, é só eu e tu. Porque o meu pai está a trabalhar, não consegue, mas... Está no trabalho dele. Ah, não. Mas olha, deixa eu estar. Eu agora vou ligar, que também estou em live stream. Depois logo se vê. Então, tem que ser. Vou ligar rápido ao meu pai. Anda lá, Camilo. Só me lixas. Tá bem. Agora vai meter as piadas no raio que te aparta. Só me lixas, tu. Vá, um abraço. Porta-te bem. Só me lixas, de caralho. Fosga-se. Caraças. Então, olha, o Tommy não pode vir, afinal. À última hora, tenho uma aula de condução. Ligaram-lhe agora da escola. Opa, já ligou o Afonso não pode estar em aulas. Mas eu vou tentar arranjar alguém, não é? Só que não vai ser fácil. Vá, este Tommy também. O Jões era menino de logo. Vou-lhe ligar. Vou-lhe ligar. Tá bom, até já, até já. Falar nisso, vou-lhe ligar. Vou ligar ao MC puto. Toma, menino! Está tudo! Olha, está tudo, mano! Queres vir jogar a bola hoje comigo? Opa, é às 7, mas temos que sair daqui tipo. Ah lá para as 6h30, não? Jura, coisa linda, mano! Estás a ver que tu não falhas! Pronto, olha! O campo é que são 4h30. É na Foz, vai, tudo bem, eu vou ter que buscar a tua casa, pode ser? Tá bom, menino, olha, brigadinho, pá! Um grande abraço, mano! Está combinado. Vá, um abraço, mano. Até já, um abraço. Já arranjei, fosga-se bem jogado. Olha, morri, estava a ligar ao meu pai, ao Richard. Sorry, meu. Vai mal. Olha, vem o Chico. Tá bem. Tá bom. Olha, vou continuar a live. Até já, até já.
Mete o medikits aí, vai depois buscar o meu card. Fosca-se, mano. Jura! Ganha! Oh, oh, Richard! Quase te ganhava em a ti e ao Carl em Realistic. O pena maior? É. Yeah. É sério, mano. Ele joga bem com o comando. Já, yeah, ele joga. Ele não é bot. Mano, ele joga bem é com tudo, mano. Joga pacotes o pena maior, mano. Já joguei de comando. Não. Só que na PS4, já. Olha, tu tens vindo jogar? Oh, pena. Curtia de ir uns trios, eu, tu e o Richard. Oh, pena vai te encher das moscas. Trio não, Rui. Trio ou não, Rui Exame. Ui. Ui, já era. Estão mais gajas as caras nas costas, mano. E eu a testar sensibilidades. Bora, dá res, dá res, dá res. A maldinha, vocês não agarram? Gostavam de ver outra live, não? Digam-me aí na stream, sinceramente. As duas gente encontra mim. Maltinha da stream, vocês querem ganhar dinheiro de borla? Sim ou não, Zés? Agora há um método tipo aquele do TikTok. Eu depois eu vou dizer, mano. A malta que manda a mensagem lá no Instagram, eu depois eu falo lá com vocês. Eu não posso falar disto na stream. Não, pá, não... Chave, não. Nepe, não ganho muito, mano. Aquilo não dá para ganhar muito. Mas pronto, olha. São tipo 10€, mano. Olha, é dinheiro. E é dinheiro limpo. Ih, mano, não tenho balas de nada, mano. Oh, vamos ver se não é bala. Olha, Richard, eu não tenho balas de nada. Devias me dar split. Tá, tá. Eu estou só a matar. Quiser pura na vida agora. É que tenho 5 balas da R. E mandaram-nos uma. Estão ali os gajos, olha ali os gajos. Aquilo é um bot, mano. Estão dois gajos atrás também, de boas mãos. É, preciso de shield e de balas, mano. Eles devem ter que comer. Não queria meter isto que eu estava... Tens cura na vida? Não, eu não tenho nada. Tens muitos matches, só nem por isso, que eu também não tenho matches nenhum. Ah,
Tenho 120 pedras só. O resto é tudo. Tu estás todo frovido. Tu só precisavas mais de uma chave. Faria o corpo. Obrigadão a todos, meus. Tivemos aí logo no início da stream 200 pessoas, bué da rápido. Só que depois a malta vazou, mano. Foram 200 pessoas com notificação, mano. Big Shield. Ia, yeah, mano. Vindo à TL, desculpa, cheguei tarde. Claro que não, mano. Anda tudo sedento, consumir FIFA. Como assim, meu? Gajo, estás comigo. Que safe. Yeah. Chego, mas venho logo assistir a live. Grande Léo, meu. Obrigadão, mano. Obrigado mesmo por ser a vossa escolha número 1, meu. Refeitor automático, lixa-me sempre. É sedento, com vontade de consumir, basicamente. Yeah. Olha a gaja aqui à frente. Hey. Estou-me a disparar das costas. Ah, é de uma outra. Ei, mano, tira um bué da shield, mano. Podes jogar, malta. Se eu jogo com donators, são membros, meu. Já solicitei a entrada, ganda coisa, ganda fogo, pena maior, fogo, esqueci. Aquele arredante cheater que é chato no FIFA, mas olha, mas já não dá, meu. Vou ter que fazer um vídeo a explicar essa brincadeira. Não há mais gás? Já, já, está aqui. Tinha deixado um vídeo. 90. 100. Ainda há mais? Acho que não. Olha aqui splash, estão aqui splash. Quantidade de loot que abre aqui. Tem aqui gajos. Certeza, parece que não. Mano, assim vamos, em vez de jogar arenas, vamos jogar pub. E vamos tentar fazer tipo 40 kills. Eu acho que estão aqui, ó. Estão ali à frente, ali à frente estão. Já os vi. Eu vou mandar uma snipada no... Ah, não, já não deu. Já me disse, tem aqui uns. Agora quero mandar a snipada numa.
Só algumas, grande abraço, velho. Eu vou subir lá. Calma, espera, espera. Eu estou em fight, mano. Então. Mas vai, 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 vai. Olha aqui, guys. É um bot, mano. 30. É um bot, mano. Senta, 90. Bem. O outro é macho. O outro. Bem. Bem jogado, mano. Olha, temos chaves. Aliás, estou full chaves. Agora dá-me mal, mano. Tranquilo, ganda pena. Ai, meu Deus do céu, mano. Só faltam dois gajos. Uhum. Estás com quantas kills? 12? Uhum. O Ida era-me sempre para trás, mano, das costas. De onde nós viemos, mano? De onde nós viemos? Ai, tá aqui, tá aqui, tá aqui. É um duo. Mano, como é que foste para isso, né? Cuidado, Richard, atrás de ti, Richard! Oi! Vou bazar aqui. Mano, eu dei bué num, ele está mesmo a um zero. Vou me curar. A rosa estava bem segura. É sem match, sem match, sem balas. Mano, está feito a wins, acho. Nem é preciso fazer muito mais, mano. 100. Mano, estão os dois mesmo a soro, mano. Matei um. Tá, olha o outro. Eu vou mandar o pato aí, mano. Ah, não mandei, mandei para o meio. Só mete a cabeça, morre. Está-se a curar, mano. GG. Vamos combinar o Pena. GG! Parará! Uou, uou! Ai, meu Deus do céu!
Ó, Binquinha, isto é o destino. Eu juro pela minha vida que ia-te ligar agora mesmo. Juro pela minha vida. Peguei agora mesmo agora no telemóvel, mandei mensagem ao Tommy e ia-te ligar agora. Muito bem. Sim, senhor, está... Tá, agora estão tá pouca malta, estão 80 pessoas agora, mas pronto. Olha, ainda bem. Tá bem, amor. Pronto, eu, quando acabar a live eu ligo-te. Tá bem? Tá bom. Até já, amor. Obrigado, obrigado. Até já, beijinho, muito bem, até já. Bora. Zé, agora é que vai ser. Como é que estamos, ó Pena? Estamos bem, e tu? Até me ouvi dizer que tu ontem ias dando uma carbazada a estes dois, ao Carly e ao Richard. É muito fácil. Pô, sim senhor. Olha, já fixei o comentário do Ser Cardoso, um comentário pertinente. Como é que estamos, Gonçalo Gomes? Uou, uou. Malta, eu acho que o que me está a faltar... Ei, olha o barulho. O que é que está a passar? Está-me a faltar horários aqui no canal, meu. Não é mal com malta. Ei, espera aí. Toma aí. Já, isto agora está bem aqui. Já, está ligado com malta, espera aí. Ah, eu sei. Sim. Tá bem. Não, não, só vou. Eu joguei às 7, são 5 e meia. Estou aqui então. Vais trazer lanches? Queres trazer uns garotazinhos? Puta, microfone, acho. Tá bem, tá bem, tá bem, tá bem, tá bem. Até logo. Beijinhos. Oh Richard! Oh Richard, não, pena maior, olha o teu micro, Zé. Tá melhor ou tá igual? Ora, deixa eu falar. Parece que está melhor, Zito. 90 white. Oh, eu vi uma snipada do prédio. Ai, eu não consigo. Mano, o meu trio, mano, está uma vergonha, mano. Ah, o gajo veio puxar. Escondido. Que mais me apanha ele. Eu estou a tentar pegar o Salim. Oh mano. Mano, o meu trio está uma vergonha, Zé. Desta vez esquece, eu joguei a dar mal. Yes. Ai meu Deus do céu, que eu estou a fritar a pipoca de uma maneira, Zés. De uma maneira, Zés. Hoje estou a passar, mano. Ah, peraí. No bailão, ela gosta de bailar. Malta, eu também daqui a pouco acho que vou passar, meu. Nem vou jogar a bola, eu caraças. Daqui a pouco vou acabar a live, meu.
muito eco assim. Não, tá perfeito, não, não soube nada. Vou de comando. Vais jogar de comando? Então não vou. Ui, vais começar outra vez a jogar de comando? Não sei. Vai migrar. Vou evitar o movimento. Porra, tu jogavas bué de teclado e rato. Ainda jogo. Eu acho que não vais... Eu vou continuar a jogar teclado e rato. Porquê que não jogas teclado e rato? Porque não apetece, estar a mexer muito as mãos. Olha! Isto vai contar ninguém acredita. Só falta dizer, ai pai, para! Rui diz assim, Léo, anda a jogar Fortnite, vou mostrar à minha mãe para ir jogar. Ok, tranquilo. Oh Léo, porquê que não vais jogar Fortnite? Anda a jogar aí umas partidinhas comigo, oh ganda Léo, vamos embora. Oh Léo, fui original ou não? Aqui é skills, olha lá que é skills. Ei. Eu achei, mano, okay. Ainda a ideia. Bora. Nós três, quem fizer menos kills é voto. Eu vou fazer o que sou. Devo ser o que vou fazer mais. Vamos ver. Quero ver isso. Que estranho. Mano, eu quero é começar a jogar a FIFA na minha conta, mas nunca mais é sexta-feira. Esquece. Sim. Vocês vão comprar o FIFA nem por isso? Talvez. Daqui a algum tempo. Onde é que já te matei? Vem aqui por aí, foi à casa, não sei para quê. Oi, estou morto. Oh, meu. Ia, mas é mesmo, és mesmo bom. Como é que o rei se ele faz perder para mim? Até foi tudo que jogar, vê. Tinha a bola. Foi isso, tem um gajo dentro do carro, sério. Olha! Vai, uma cara. Já vou, mano. Ora, maldinha, será que nós contamos? Ah, mil likes já não dá. Acredito. Deixa eu pegar por aqui. Vamos por aqui. Olha, outra vinha por cima com isso lá. Aí, amor. Gajo atrás de ti, Oryx, dois lados. Aí, mano, esquece. Ora, às vezes eu vou avançar, mano. Por hoje já me fartei de jogar, mano. Ora, vamos fazer uma invasãozinha, deixa eu ver quem é que está em stream. Vou-vos mandar a todos para lá, mano. Olha, temos aqui um. Nutella cercado. Ó Zé, vão todos para esta stream, meu. Eu vou descansar que daqui a pouco vou entrar em estágio. Vou jogar a bola. Em princípio eu já não há mais nada, Zé. Amanhã estou cama. Olha, Richard e Pena Maior, despeçam-se aí, meus reis. Tchau, Zé, maldinho. Má, meus meninos, toda a gente nesse link. Um grande abraço, espero que tenham gostado da stream. Fiquem bem, até à próxima. Eu fui. Um abraço, tchau, tchau.